Esse segundo dia do seminário Mercado de Capitais, Diálogos entre Direito Internacional e Administrativo Sancionador. É, eu tenho aqui na minha direita o Dr. Otávio Grasbeck, professor, que eu vou fazer a apresentação. É, Doutor em Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, integrante do Corpo Docente, do Programa de Educação Continuada, Especialização de Direito e GVO, da Escola de Direito de São Paulo da Fundação de Vibrax, desde 2000. É professor ministro, advogado, membro da Comissão Especial Mercado de Mercado e Capitais, da Comissão Especial de Direito Societário do Conselho Federal do AB. É árbitro da Câmara de Arbitragem do Mercado. Foi né? diretor da Comissão de Valores Imobiliários entre 2009 e 2013. Foi diretor de autor regulação da BMF, da BMF Bovespa, Supervisão de Mercados, PSM, 2008. Autor do livro Regulação do Mercado Financeiro de Capitais, e de diversos artigos sobre o direito comercial e regulação do mercado financeiro e de capitais. Na esquerda, o doutor Marcos Antônio Papeira. Papeira. Era mestre em Economia Empresarial da Universidade Cândido Mendes, graduado em Ciências Atualidades pela Universidade Federal de, de Jardim. Gerente de Acompanhamento de Mercado da CDM, atua principalmente nos seguintes temas. Novo mercado, aquisição, pós-emprimos, vírgulas venenosas, estratégia para que os sócios que têm esse emprego de conta uma companhia dificultem ou até mesmo impeçam a possível aquisição de ações. E a minha direita também o doutor Henrique Machado é advogado especialista em contencioso judicial e administrativo de mercado de capitais, presidente do IRI Mercado, Instituto do Instituto de Relações Estado e Empresa. Foi diretor da Comissão de Valores Mobiliários, CVM, procurador do Banco Central, secretário do Conselho Monetário Nacional e secretário executivo do Comitê de Regulação e Fiscalização dos Mercados Financeiros de Capitais, Financeiro de capitais e de Seguros, de Previdência e Capitalização, Coremec é pós-graduado em direito econômico da regulação financeira pela Universidade de Brasília e em direito público pelo Instituto Brasiliense de Direito Público. É uma satisfação muito grande para a Escola de Magistrados da Justiça Federal da Terceira Região recebê los aqui na nossa escola para uma discussão de um tema tão é, relevante, tão importante e que tem, tem e, e, e terá mais, como tratávamos ontem, é, é repercussão. No, na Justiça Federal e ao fim e ao cabo é a, a Justiça competente para decidir questões dessa natureza especialmente, estamos né, tratando de direito é, sancionador e a sua repercussão no direito é, penal. É, eu ontem nós comentávamos que a, a, a mesa era, era predominantemente feminina havia três mulheres e, e, e duas hoje nós temos é, é, quatro homens na mesa eu não vamos dizer que eu não conto que eu só estou presidindo mas é, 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 só, é só uma curiosidade isso não tem é, o que importa é são as pessoas e aquilo que que penso aquilo que, que tem para para compartilhar para reflexão de todos e ontem o Sr. Otávio comentava aqui há pouco, o Dr. Antônio, o Antônio, todos saíram aqui encantados com a, o, o alto nível da, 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 das discussões e eu tenho absoluta certeza que hoje será tanto quanto ou mais. Então, é, é, com essas é, palavras, a, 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 aqui o curso nós vamos até o painel é, até as mulheres estão cada palestrante tá em torno de 20 minutos e assim eu já passo bastante interessantes nós julgávamos os casos sancionadores baseados em uma cultura em uma tradição que havia se criado na CvM já há praticamente 40 anos em uma forma de enxergar as normas que era típica do nosso universo no entanto quando nós nos deparávamos com um advogado penalista que aparecia para uma sustentação moral com alguém que não vivia dentro daquele universo, de repente novos horizontes se abriam. Havia alguma coisa errada naquele ambiente acomodado em que nós vivíamos. Como há também alguma coisa errada no fato de que nós temos tantas condenações por manipulação de mercado. Por exemplo, ou por insider trading. Na CVM, elas não se refletem em condenações no Poder Judiciário. Esse é um ponto que periodicamente é apontado por jornalistas. Por isso, a importância desse debate. Na verdade, hoje nós vamos tratar, nesse painel, de um ponto mais específico aliás, de uma derivação desse debate que é o mundo digital e a manipulação do mercado. Para falar do mundo digital, no entanto, eu gostaria de dar uns passos atrás. Porque eu acho que é importante nós começarmos a pensar no processo pelo qual os mercados, já há uns 20 anos, um pouco menos, começaram a se transformar, com a, o advento de novas formas de interação, com o advento de novas tecnologias. O mundo de Bolsa de Valores, até 2004, 2005, era marcado pelos pregões de viva voz. Por estruturas de fechamento de operações que, em razão das próprias ineficiências do grande número de camadas de interações humanas, não permitiam algumas práticas que hoje são possíveis, não permitiam grandes volumes que hoje são negociados, geravam efeitos diferentes para a formação de preços. O advento dos mercados eletrônicos. Transformou essa realidade. E essas transformações não são apenas quantitativas, como muitas vezes se imaginam, explosão de volumes, elas são qualitativas. O mercado de capitais se transforma profundamente. Eu vou trazer alguns breves exemplos dessas transformações antes de entrar no meu tema. O primeiro deles, nós vemos para os intermediários financeiros. Uma corretora era um intermediário, efetivamente. Prestava serviços de intermediação por seus clientes. A partir do momento em que os mercados se eletronificaram, corretoras se transformaram em prestadoras de serviços de acesso ao mercado, em prestadoras de serviços de tecnologia. E hoje as corretoras vivem uma verdadeira crise de identidade. Quais são os serviços que nós devemos prestar? O que nós vamos botar na nossa caixinha de serviços para vender para o mercado? Da mesma maneira, o público investidor se transformou. Se antes o acesso era mediado por uma mesa de corretora que ligava para o pregão, onde as operações eram fechadas, hoje todo mundo na frente do seu computador consegue operar. As pessoas sentem necessidade de operar, de participar desse mundo. Mas o público investidor não se transformou apenas por isso. E esse ponto do investidor de varejo é particularmente importante para o tema que nós vamos discutir. Ele se transformou também por uma outra realidade. O surgimento dos robôs operando, high frequency traders, dos algo traders. Com o surgimento desses robôs, que operam muitas vezes uh, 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 programados para reagir a movimentos de mercado e não para analisar informações sobre o mercado, Volume de ordens cresce imensamente e os padrões dos mercados começam a se alterar os padrões de funcionamento dos mercados. Isso tem um último efeito que eu gostaria de referir: os mercados se tornaram mais voláteis. Durante a crise de 2008, se descobriu uma coisa para a qual antes não se dava muita atenção: mercados de capitais, mercados de ações, eram capazes de gerar instabilidade sistêmica. Porque, em razão de toda essa nova realidade que eu descrevi para vocês, eles se tornaram profundamente voláteis. E essa volatilidade fazia com que fundos de investimento, com que bancos, tivessem o seu patrimônio reduzido em minutos, eventualmente. Os mercados de capitais se tornaram também importantes, não apenas para os reguladores de mercado de capitais, mas também para os reguladores bancários. E eu aponto para cá porque, nessa época, um dos interlocutores que eu tinha no Banco Central. Era o Henrique Machado. Essa transformação nos padrões de volatilidade gerou uma outra transformação, que agora me traz para o nosso assunto efetivamente. As transformações nos mecanismos de formação de preços. Ontem, pelo que eu pude ver, a doutora Marina, na sua exposição, falou do advento das práticas de spoofing, de layering. Essas práticas, que eram estranhas em modelos de pregão viva voz são típicas de um livro de ofertas que se organiza eletronicamente. É nesse tipo de livro que se colocam ofertas em camadas, que se produzem determinados efeitos que se direcionam o mercado. Mas quando nós falamos no spoofing, quando nós falamos no layering, nós estamos falando ainda de práticas que não são desafiadoras do ponto de vista conceitual. Porque elas cabem nas categorias da instrução CVM-8, antiga instrução CVM-8, hoje resolução 62. Ainda dá para falar em manipulação, em condições artificiais de oferta, demanda e preço, sem grandes reviravoltas teóricas. Ontem, vocês também viram no primeiro painel que as dores e as delícias da resolução CVM-62 residem no fato de que ela traz. Tipos bastante abertos, tipos que permitem ao regulador periodicamente aplicar a norma, tendo em vista novas realidades de mercado, mas tipos que também criam imensas dificuldades de aplicação, que geram incertezas. A estratégia regulatória é clara e é muito importante, mas ela nos traz desafios. E hoje, no mundo digital, esses desafios começam a colocar em xeque, começam a esgarçar a forma pela qual a CVM historicamente interpreta a Resolução 62. E aqui eu preciso trazer uma uma, uma espécie de reminiscência. Na verdade, quando eu fui preparar essa exposição, logo me veio à cabeça um texto que eu li no primeiro ano de faculdade ainda, ou seja, há bastante tempo. Uh, do livro do Carl Engels, Introdução ao Pensamento Jurídico, no primeiro capítulo do livro do Carl Engels, ele traz o exemplo de como o Tribunal do Reich no fim do século XIX começou a lidar com furto de energia elétrica. O grande dilema com o qual ele se deparava era caracterizar a energia elétrica como coisa passível de furto. E se entendeu naquela época que não dava para fazer essa caracterização. Se impôs uma lei especial para que se começasse a punir o furto de energia elétrica. O mais interessante dessa história não é nem o fato de que na Alemanha, no século 19, já se faziam gatos. É o fato de que ela mostra uma dinâmica do sistema jurídico diante de determinadas inovações que é exatamente aquela. Com a qual nós nos deparamos hoje. Desafios estruturais, os desafios ao arcabouço que nós temos usados para a aplicação da norma. E eu vou trazer alguns exemplos para falar disso. O primeiro desses exemplos é um caso que provavelmente muitos de vocês devem ter ouvido falar, ocorrido no começo de 2021, que é o caso GameStop. O segundo deles. É um derivado, um filhote do caso GameStop, que aconteceu imediatamente na sequência, que foi o caso do IRB, do Instituto de Resseguros do Brasil. O que aconteceu no caso GameStop? A GameStop era uma empresa cujo modelo de negócios era considerado ultrapassado, que, portanto, vinha apanhando do mercado. O preço das ações despencava, ela não atraía investidores. E quando uma empresa está nessa situação, ela costuma atrair um tipo bastante particular de especulador, o short seller, o, o, o investidor que realiza operações de venda descoberto. Venda descoberto é a venda de um ativo quando eu não tenho esse ativo para entregar. Por que, que se faz uma venda descoberto? Porque se imagina que, se ati, que, o ativo, que o preço do ativo vai cair. Eu vendo por 10, imagino que o preço vai continuar despencando, no dia da entrega eu compro mais barato, porque a entrega é diferida em mercados de bolsa. Eu compro mais barato e entrego. Ganhei dinheiro, porque eu vendi por 10 algo que eu comprei por 8, por 7, por 6. Na verdade, os short sellers usam a seguinte estratégia: eles vendem, no dia da liquidação, eles tomam a ação emprestada em mercado, entregam, e quando vence a operação de empréstimo, eles compram a ação mais barata para entregar para o emprestador, para devolver. Muito bem. Esse, essa prática é uma prática extremamente comum que surge em momentos em que se espera que o mercado vá despencar, que os preços vão cair. Mas ela gerou um movimento muito curioso em uma rede social norte-americana. Um grupo de investidores mobilizados por influencers decidiu se revoltar contra a postura dos investidores institucionais que vinham praticando short selling. Decidiu colocar esses investidores institucionais em um corner em um movimento que é chamado de short squeeze. O que, que eles fizeram? Esse pessoal está apostando que o preço das ações vai cair? Muito bem, vamos sair comprando as ações. O preço vai subir. Eram ações de pouca liquidez, era fácil fazer o preço subir. Todo mundo comprou as ações. Isso, de fato, colocou os vendedores a descoberto numa posição de corner, porque quando eles foram obrigados a comprar para entregar, eles compraram mais caro, sofreram algumas perdas. Mas as maiores perdas foram sofridas pelos investidores que compraram as ações para dar esse golpe. porque evidentemente o problema da companhia não era gerado pelo short sellers, era um problema estrutural. O preço daquelas ações tendia a cair e por conta disso ele naturalmente caiu. Aquelas pessoas compraram, foram comprando dentro de uma bolha, quando o preço naturalmente despencou, todo mundo perdeu dinheiro. Provavelmente Idealizadores dessa bolha, as pessoas que a estimularam devem ter ganho. E a gente que fez todo mundo comprar, criou uma liquidez artificial, fez o preço valorizar e provavelmente vendeu antes dos preços despencarem. Pouco depois, um movimento similar aconteceu no Brasil, como eu disse, com as ações do IRB, o Instituto de Resseguros do Brasil. Talvez alguns de vocês saibam que, em 2019, 2020, o IRB passou por graves problemas em razão de, vou usar o termo mais elegante, de inacurácia de registros contábeis. Isso gerou um desgaste para a empresa, gerou perda de valor de mercado e gerou, naturalmente, o surgimento de movimentos de venda descoberto. Na hora. Um mês depois do caso GameStop, surgiu um grupo de Telegram chamado "Deixa me achar aqui na minha cola o nome". Short squeeze group. Esse grupo era destinado expressamente a gerar o mesmo movimento que se fez com GameStop, mobilizou um grande número de investidores que fizeram a mesma coisa. A importação foi canhestra porque pelo regime brasileiro de empréstimo de ações nem dá para produzir exatamente o mesmo efeito que se produziu nos Estados Unidos, mas os efeitos foram exatamente os mesmos. Isso traz uma série de questões quando nós discutimos os tipos da resolução. Evidentemente existem aqui para e condições artificiais de oferta, demanda e preço. A CVM, quando o Henrique era diretor, inclusive interpretou que é possível que em um mesmo caso Haja as duas figuras ao mesmo tempo. Interpretação que eu considero correta. Não considerei à época porque era advogado, hoje considero. É. Evidentemente, os elementos desses dois tipos estão presentes nesse tipo de conduta, mas como aplicá-los adequadamente? Quem deve ser responsabilizado? Todos aqueles investidores que gostam de se denominar sardinhas são os pequenos investidores de mercado que foram atrás dos. Dos grandes investidores, dos short sellers, os influencers que promoveram aquele movimento? Na verdade, aqui nós ainda nem estamos no pior dos mundos para a interpretação da Resolução 62. Com um pouco de criatividade, a CVM consegue construir os elementos necessários para fazer com que a regra incida. E me parece que isso se fez já. Mas as coisas pioram um pouco. E eu vou trazer um próximo exemplo, já correndo para o encerramento da minha exposição caso do GameStop e do IRB, traz algumas importantes alguns importantes ganchos. Ele abre a porta para nós enxergarmos um outro tipo de realidade no nosso mercado. A realidade dos influenciadores. Eu tenho a impressão que o Marco Papera vai falar disso na apresentação dele. Eu vou fazer uma breve introdução apenas. Nos últimos anos se começou a ver uma atuação cada vez maior em redes sociais, de influencers de investimentos que conclamam pequenos investidores a realizar determinados movimentos. Às vezes eles falam do que estão fazendo, às vezes eles emitem opinião sobre determinados tipos de investimentos. E em alguns mercados, esses influencers começaram a ganhar uma importância muito grande. Eu penso em especial, em razão de experiências profissionais recentes, no mercado dos fundos imobiliários, que são fundos negociados em bolsa, que são bastante sujeitos a esse tipo de movimento, têm tido uma certa liquidez. O que se começou a ver nos últimos tempos é que esses influencers não estão exatamente desinteressados nas suas posições, nas suas manifestações. Ao contrário, eles têm consciência do poder que exercem. E por ter consciência do poder que exercem, eles pensam em se beneficiar dessa situação. Se começou a ver, foi que influências muitas vezes têm relação com determinados participantes do mercado, têm opiniões interessadas. Como lidar com essa realidade? Primeiro, o CVM já reconheceu e outros reguladores ao redor do mundo costumam reconhecer também que esses agentes não são agentes regulados. Dependendo do que um influencer falar, dependendo da forma da sua atuação, ele pode, eventualmente, ser caracterizado como alguém que está desenvolvendo irregularmente atividade de análise ou atividade de consultoria, que são atividades sujeitas a registro e sujeitas a estatutos próprios. No entanto, tomando-se determinados cuidados, se escapa dessa caracterização. E muitas vezes essas pessoas falam ainda sobre o manto da liberdade de expressão. Como lidar com essa realidade? E aqui sim começa a surgir o paralelo com o exemplo da energia elétrica. Como identificar que, da atuação de um influencer, se produziram efeitos no mercado caracterizáveis como manipulação? Porque essa correlação não é tão simples. É muito fácil eu identificar alguém que está colocando ordens artificiais como um manipulador essa caracterização vai se tornando mais e mais difícil quando eu não falo mais de ordens. A CVM já definiu há um bom tempo que ao lado da manipulação feita pela inserção de ordens no mercado, existe a manipulação informacional, a manipulação gerada pelo uso de informações destinadas a enganar os investidores. Mas aqui, esse terreno é ainda mais delicado. Como identificar naquele mundo de milhares de informações do Twitter, que uma única informação, que uma única manifestação gerou efeitos concretos para o mercado. Aqui, os tipos da instrução CVM 62 não se esgarçam, porque eles têm aquela beleza da abertura, daquela tessitura aberta. Mas a aplicação se torna muito mais difícil. Os precedentes existentes não necessariamente se aplicam. Os mecanismos de prova precisam ser outros. Eu tenho uma convicção em relação a essa matéria. Eu acredito que o maior instrumental que nós teremos para enfrentar essa realidade vai ser o instrumental econométrico, o instrumental estatístico. Precisamos ser capazes de com o uso desse instrumental Olhar manifestações, afastar outras possíveis influências, verificar se se criou aquela relação de causalidade que seria necessária para permitir a incidência da norma. Isso não é exatamente uma novidade na CVN. Eu tenho ainda tempo. Consigo fazer em dois minutos uma última, trazer uma última lembrança? Henrique, quando nós vamos envelhecendo, nós perdemos colágeno, mas nós começamos a ter memórias. Nosso tecido conjuntivo passa nas suas memórias. Eu me lembro que quando a CVM precisou enfrentar casos decorrentes da CPI dos Correios, em que centenas de investidores ligados a corretoras ganhavam sistematicamente em operações contra fundos de pensão, os primeiros casos julgados geraram a absolvição de todo mundo. E aquelas pessoas que entravam e ganhavam sempre, eram clientes das corretoras, mas não necessariamente tinham vínculos com alguém, era muito difícil construir um conjunto probatório hábil a gerar condenação. Eu tive a oportunidade de ser relator do primeiro caso em que nós fizemos algumas condenações, e foi um trabalho de formiguinha, em que nós procuramos identificar indícios de vínculos de diversas pessoas com as corretoras e, a partir dali, conseguimos algumas condenações. Um ano depois, Teve um outro caso que foi julgado por uma diretora recém-chegada, a diretora Ana Novaes, uma economista competentíssima, e ela decidiu trazer um outro elemento, trazer o um instrumental econométrico de que ela dispunha. No mercado futuro, não existe garantia de que você vai ganhar quando você entra. Os preços podem subir, podem descer, e o ajuste que você vai ter no final do dia está ali na média: ninguém bate o mercado sempre. Se eu entrei, eu tenho 50% de chance de ganhar. E havia investidores que tinham índices de ganho contra fundos de pensão de 80%, 90%. A partir daí, a Ana construiu o caminho que nos permitiu fazer condenações mais amplas àqueles investidores. Notem, os mecanismos de prova se transformam. Eu começo a desenhar uma risca na areia. Da razoabilidade dada pelo método econométrico, e a partir daí criou as condições para a condenação. Esse sim foi um verdadeiro desafio enfrentado, e esse é o tipo de desafio que, a meu ver, nós teremos que enfrentar quando tivermos que nos deparar com a situação dos influenciadores, com essas novas tendências de mercado. Essa semana, a CVM deu um importante passo para analisar a posição desses agentes. Ela emitiu, enviou um ofício para o Twitter para que, o Twitter revelasse os dados de identificação de diversos influencers. Com isso, vão se iniciar análise, esforços de supervisão, vamos começar a identificar alguns padrões. Mas o importante aqui é nós não fazermos como o Tribunal do Reich fez com a energia elétrica, não esperarmos uma regra nova que, a bem da verdade, nem resolveria os nossos problemas. O importante é nós pensarmos com o instrumental técnico que nós temos no século XXI e tendo em vista as inovações que nós estamos enfrentando. Essas eram as minhas impressões iniciais. Eu gostaria de agradecer imensamente a EMAG novamente pelo convite, agradecer a todos pela atenção. Obrigado, professor Otávio Yasbeck. Eu já pois deixamos as considerações. É, é, já passo a palavra ao doutor Henrique Machado. Obrigado, desembargador Nilo Todo. Eu queria começar agradecendo e parabenizando a escola e o desembargador, assim como os colegas Paulo e a Marina Popola, pela, pela ideia da realização desse evento, Diálogos entre Direito Penal e Direito Administrativo Sancionador. Agradeço também a oportunidade de ouvir meu amigo Otávio falando, é sempre um prazer ouvi-lo. Aprendo, sempre aprendi muito e continuo aprendendo com, com o Otávio. Eu trouxe uma apresentação em PowerPoint porque minha memória. Talvez não seja assim tão boa, apesar da idade já avançada. Eu vou colocar aqui um PowerPoint, que é mais um, uma, série, uma série de bullets. Para a gente seguir. É. Exato, exatamente. Obrigado. Bom, na abertura, eu vou eu decidi correr o risco de fazer uma abertura um pouco mais é, didática. A gente começa falando sobre manipulação de mercado, manipulação de preços, e, e vou fazer um trabalho aqui. Mas de formiguinha, para falar um pouco sobre o que é essa manipulação, explicar um pouco do que a gente está falando, qual é esse tipo penal e esse tipo administrativo. Mas antes, Prefeito não só da manipulação de preço, manipulação de mercado, eu achei bem interessante a gente começar falando um pouco sobre o que é esse diálogo do direito penal com o direito administrativo sancionador, em que ele se firma e por que é tão importante quando a gente analisa as duas coisas em conjunto, o penal e o administrativo sancionador. Eu tenho dito e até escrito que ocorre uma espécie de penalização do direito administrativo sancionador. A penalização aqui entre aspas que é ergu visto o direito sancionador cada vez mais é, buscando elementos típicos, institutos típicos do direito penal, tanto na sua no arcabouço normativo quanto a própria doutrina e jurisprudência. Primeiro, em, em vários exemplos, mas eu trouxe aqui dois de cada de cada grupo aqui só para destacar o primeiro. É a busca por cada vez mais garantias processuais típicas do processo penal no direito administrativo sancionador. Então, as normas, e eu falo pelo menos em Banco Central e CVM, as normas que, que regem os processos administrativos sancionadores são cada vez mais cercadas pelas garantias processuais típicas do processo penal, o que é positivo, esse reconhecimento de que se trata no limite em mais uma vertente punitiva do próprio Estado e assim, portanto, deve oferecer aos acusados as garantias processuais do devido processo legal, a gente fala aqui, tanto a produção de provas, quanto o direito de defesa, a manifestação posterior, o próprio julgamento dessas instâncias administrativas, tem buscado se alimentar das garantias tipicamente processuais penais. E também no aspecto material, a gente tem visto que a interpretação dos tipos administrativos usa cada vez elementos mais complexos, tipo da interpretação, dos direitos tipos criminais, e até o fim, a dosimetria da pena administrativa tem buscado também elementos típicos do cálculo de dosimetria da pena do direito penal, trazendo inclusive previsibilidade e os próprios elementos de personalidade da pena, entre outros, cada vez mais aplicados ao arcabouço normativo que rege o direito administrativo sancionador. É ótimo, por várias razões, que assim o seja. Principalmente porque a gente vê também no direito penal o que eu tenho chamado de uma certa administrativização do direito penal. Por quê? Primeiro porque algumas normas penais são tipos em branco, normas que precisam de um complemento vindo de outras normas ou de outras fontes. A gente citar aqui, por exemplo, o caso da emissão de títulos e valores mobiliários sem lastro. Assim, o lastro... Ele é percebido na legislação de regência do próprio título ou daquele próprio valor mobiliário, e é uma norma que tipicamente, enfim, ficar repetindo o tipo, né? mas que busca o seu elemento em outras normas é, não de direito penal. Era muito mais fácil você entender o que era a falta de lastro quando alguém prometia ações de uma companhia que não existia do outro lado do continente, quando começam a surgir esse tipo administrativo, mas discutiu o que é lastro hoje. Pela mudança no direito societário para as próprias debêntures. O que é lastro de uma debênture quando o próprio capital social já não é mais o fundamento da emissão de debêntures? Você imaginar o que é o lastro de um certificado recebível do agronegócio, de um CRA, o lastro de um CRI, o lastro de cotas de um fundo imobiliário, são elementos que você só encontra na legislação típica do arcabouço normativo da agência correspondente, você só entende o que é o CRI. Laço de um CRI e um laço de um CRA, quando você investiga a partir das normas emitidas pela própria é, autoridade administrativa que regulamenta, no caso aqui, a CVM. Em algumas condutas é, previstas em tipos penais, você não consegue entender a texidade material daquela conduta também a partir da complementação do entendimento feito por um órgão administrativo especializado, Banco Central, CVM, entre outros tantos. E aqui talvez a gente coloque o próprio caso da, da manipulação. Isso é de tal forma que nessa experiência de, de CVM, Banco Central, e agora na advocacia, é muito fácil perceber como as próprias instâncias se alimentam entre si. A instância, tanto a penal, a judiciária penal, quanto a administrativa, tendem a caminhar em conjunto por algumas razões. Primeira, quando eventualmente a autoridade administrativa sequer entende que ali existe um tipo administrativo é bastante comum que a autoridade judiciária também o faça primeiro porque o direito penal é tipicamente subsidiário Bom, se não há sequer um elemento uma infração administrativa é difícil acreditar que haja a mesma violação ao ao objeto jurídico penalmente tutelado e segundo pela conclusão do órgão técnico na avaliação de elementos que não são singelos não são típicos da atividade ordinária do Poder Judiciário. Indo agora aqui para o, especificamente para a nossa manipulação de mercado, a gente vê esses elementos também no próprio artigo 27C da Lei 6.385, realizar operações simuladas, ou conceito de operações simuladas, outras manobras fraudulentas, que seriam essas outras manobras fraudulentas, o condão de de elevar, manter ou baixar a cotação de preço, o próprio conceito de valor mobiliário são todos elementos que o tipo penal vai buscar subsídio no arcabouço normativo de outras leis e da própria regulamentação da agência específica ou até, como a gente já viu várias vezes, eu vou citar alguns casos aqui, da própria jurisprudência administrativa é, da CVM, quando a gente fala aqui em manipulação de preço, de mercado. E a CVM, aqui para fazer um, um marketing da nossa Comissão de Valores Imobiliários, registrando a presença aqui do presidente João Pedro Nascimento, é a CVM é competente para, para analisar outras e coibir modalidades de fraude ou manipulação destinadas a criar condições especiais de mercado. E a manipulação é o artigo 4 5 da mp 5 E também no artigo 18, 2b, compete a CVM definir a configuração de, e aí entre os itens desse 18.2b, a manipulação de preços. Então, na 63.85, resta claro que compete a ser uma definição típica do que é manipulação de preço, que é um elemento que necessário para a própria configuração do tipo penal da manipulação de mercado. O tipo administrativo previsto na atual resolução CVM 62, e aqui a gente sente falta de falar a instrução 08, a gente tinha que falar o zero também, né? Instrução 08, <laughs> mesmo sendo um zero à esquerda, é importante falar que era 08, não é só a instrução 8. Era a instrução 08. Também há alimentos abertos, manipulação de preço, a utilização de qualquer processo ou artifício destinado, também a citação do conceito de valor mobiliário e a própria CVM se valia da sua competência legal para definir quais são esses processos ou artifícios que configuram manipulação de preço. E, evidentemente, o que é o valor imobiliário é, na sua jurisprudência, além da própria definição do artigo 2 da meta cinco Os entendimentos, a jurisprudência administrativa da CVM tem marcado algumas, alguns elementos para a configuração da manipulação de preço. E vai ser importante, até para quando a gente for discutir aqui, os influências, algumas condutas mais recentes desse mundo digital. Então, vale essa passada, apenas para depois a gente mostrar como várias das condutas que a gente tem visto no mundo digital podem configurar a manipulação de preço. Primeiro, é um ilícito administrativo de mera conduta, também tem essa interpretação na jurisprudência criminal, que não exige, exige busca ou obtenção de benefício. Não é necessário que ocorra efetivamente prejuízo para os investidores, para que, para que ela se é, materialize, e basta a intenção de criar falso mercado para determinado papel. Fazendo Sim. com que terceiros desavisados adquiram um título, e é muito do que o próprio Otávio explicou aqui do caso Game Corp. Na jurisprudência, três elementos marcadamente são, então, a utilização de qualquer processo ou artifício, Dois, que esse processo o artifício tem o objetivo de alterar a cotação de um valor imobiliário. E três, que terceiros sejam por eles induzidos à negociação. Existem é, ao menos dois grandes, grandes modalidades de manipulação de preço, manipulação de mercado. Uma chamada manipulação de preços negocial. Marina citou aqui ontem, o Otávio também falou de spoofing e layering, então não vou explicar novamente, até porque o Otávio explicaria muito melhor do que o spoofing e layering, o papel, inclusive. Mas é uma manipulação de preço que a gente chama de negocial, porque o artifício destinado a levar artificialmente a cotação de preço é realizado a partir dos próprios negócios em mercado secundário. É a inserção de uma ordem extraordinariamente grande de um lado, o cancelamento da ordem em tempo relativamente curto, que faz com que um investidor compre um ativo, ou seja, levado, induzido a comprar um ativo, pelo preço que ele não vale. Da mesma forma do lei, aqui uma série de inserções de preços de cotações é, tendendo, destinados a levar a cotação de um ativo, faz com que investidores é, sejam induzidos à sua compra ou à sua venda. Nessa espécie de manipulação, há simplesmente uma atuação direta, no livro de, de venda ou de compra do ativo. Ela também é impactada por um mundo digital, porque efetivamente é cada vez mais fácil você inserir ordens no livro de compra e venda de ativos. Mas não é esse ponto principal que eu gostaria de destacar no mundo digital versus manipulação de mercado, manipulação de preços. Opa! Nosso mundo cada vez mais informatizado, o mundo da comunicação, é até lugar comum você falar que a gente vive no mundo da informação. É evidente que a manipulação de preço de caráter informacional vai se tornando cada vez mais evidente. A CV me fala bastante sobre manipulação de preço informacional nesse precedente que eu coloco aí entre aspas e estou projetando. Mas os casos de manipulação de preço informacional são aqueles em que a alteração, o artifício destinado a levar a cotação artificialmente de um determinado ativo, e a gente cita porque é mais fácil de entender, uma ação, o artifício que leva uma ação de uma companhia subir ou descer é a informação, e é a divulgação de uma informação. Na manipulação de preço informacional, a gente vai ter como regra dois tipos de, de formas de manipular, um bump and dump e o trash and cash porque eu não podia fazer uma apresentação sem falar algum termo em inglês aqui. É, nesse mercado, o pessoal quer falar muito em inglês. Eu tinha que trazer alguma coisa aqui para falar em inglês. Então, falar o bump-and-dump é quando você é, artificialmente eleva o preço de, uma, de um ativo a partir da admissão de uma falsa informação para depois você mesmo vender as os ativos que você possui. Então, você faz crer, a partir da divulgação de uma informação, de que aquelas ações, e, novamente, apenas como exemplo. Que aquelas ações da companhia valem mais do que vale, para posteriormente você vender as ações que você mesmo possui. E o trash and cash é o contrário, você dissemina informações falsas para que as ações sejam contadas no valor menor, e aí, quando elas passarem a estar contadas no valor menor, você as adquire lucrando com essa diferença. Independente da forma como você lida com essa divulgação de informações, nós vamos falar sobre algumas aqui, você verá um bump and up ou um trash and cash. É, principalmente. Vamos ver como é que isso se processa. Uma pequena recapitulação, e aqui deixando para quem gosta de estudar precedentes, nesse inquérito administrativo CVM 2001-626, a gente talvez tenha, na minha busca, é o primeiro caso em que se fala do uso da internet, para falar de mundo digital, na manipulação de informações, uma espécie de manipulação de preços informacional. Nesse julgamento, a CVM mostra a surpresa como a internet podia ser um veículo para a manipulação de preços. Hoje, é, quanta, algumas pessoas que nos, nos escutam, os não acreditam que houve um mundo sem internet. Mas já já aconteceu, existiu um mundo sem internet, por mais que hoje em dia seja impensável para essa geração, né? É desse tempo, né? Meu pai quando dizia que na casa dele não tinha geladeiras, pois como não existia geladeira? Né? Acho que é o tipo da, da surpresa quando você fala que o Java Teve um tempo, E não foi muito tempo atrás, aí no começo dos anos 2000, que a internet não era é, o nosso Sim, dia a dia. E, e aí, antigamente, você tinha manipulação de informação pela divulgação de papéis, e nesse primeiro julgado, a fala: olha, a internet, como uma difusora de informações, pode ser usada para manipular preços. Aqui era é um caso em que havia um determinado chat. Chats mais antigos, não é essas redes sociais de hoje em dia, e a, e a postagem de informações falsas, dizendo que o atraso companhia, que as ações deveriam subir, ou etc., falando de futuros negócios que não iriam ocorrer, e uma manipulação, o um primeiro caso de manipulação utilizando a internet. Mais à frente, aqui acho que de 2018, nesse outro julgamento, a gente tem um caso de manipulação por uso de redes sociais. Nesse caso aqui, um determinado controlador de uma companhia fazia publicações falsas no Twitter, dando a entender que, a, que o ritmo da, de crescimento da companhia é, se manteria ou até cresceria com novos projetos, ao mesmo tempo que ele já tinha conhecimento de que, ao contrário, a tendência é que ela, aquela companhia perdesse muito valor de mercado. As redes sociais, aqui, a partir desse precedente de 2018, e aqui já se vão cinco anos, quase cinco anos. Fica claro como você pode usar a informação por meio de uma rede social como um artifício destinado a levar é, artificialmente a cotação de um ativo, induzindo terceiros à sua compra. Nesse caso aqui também, a mesma pessoa diz: olha, quem não comprar agora vai ficar de fora. Essa grande oportunidade de participar dos novos projetos que a companhia está é, envolvida. E nesse ponto da manipulação e, e redes sociais, especificamente nesse caso aqui, é, eu queria destacar de novo esse diálogo entre o administrativo sancionador e o penal. Eu sei que no próximo, no próximo painel a gente vai falar sobre insider trading. Nesse caso aqui, que também foi um caso levado à justiça criminal, havia um grande debate. Veja, também se discutiu o fato de que aquela companhia vinha reiteradamente é um caso relativamente famoso. Vinha reiteradamente publicando fatos relevantes positivos relacionados ao projeto de exploração de petróleo daquela companhia. Um fato relevante é um fato que tem é, aptidão para influir na decisão de investimento do investidor ou para influir na própria cotação de preço de um ativo. Então, supostamente, aquela publicação de fatos relevantes era uma forma de manipulação informacional a própria companhia, como manipuladora, publicando o que seriam fatos relevantes falsos destinados a aumentar, artificialmente o valor daquela companhia. Essa era a acusação da CVM, que acabou sendo julgada em procedente. Essa também foi a acusação é, na justiça criminal, que acabou sendo julgada procedente, porque divergir faz parte também da independência entre essas instâncias. Mas numa situação em que você ou compreendia que havia manipulação de preços, e essa manipulação de, de preço teria sido capitaneada por administradores que ganhavam é, ações como remuneração. Então, eles queriam que constantemente, alegadamente, os preços subissem para que as suas próprias ações se valorizassem. Por outro lado, se isso não fosse manipulação, a gente teria um caso de insider trading porque primeiro eles divulgavam a, a informação e depois é, negociavam. Ou era manipulação, ou era insider trading, os administradores se colocavam ali numa situação é, impossível. E, no fundo, você só conseguia descobrir se era manipulação de preços se você dissesse que aqueles fatos relevantes eram legítimos ou não. Realmente eram notícias positivas e deviam ser divulgadas por meio de fato relevante. E esse conceito de fato relevante também é um conceito que você obtém a partir do arcabouço normativo e da jurisprudência da Comissão de Valores Imobiliários. E era o fiel da balança, tanto no julgamento administrativo quanto no julgamento é, pela justiça criminal, pelo menos a meu ver. Um outro andamento é, da CVM em manipulação de preços e o mundo digital é, ocorre no ofício circular, sim, 13 de 2020. Aqui a, a área de fundos de investidores é, institucionais da CVM divulga o mercado. Isso aqui dizendo que eu estou atrasado na minha exposição. Passaram, sobre, acabou o meu tempo. Mas vou passar rapidamente. Aqui diz, olha, analista de valores imobiliários, tomem cuidado porque a forma como você realiza manifestações nas redes sociais deve obedecer à legislação de regência. O acabou tanto a instrução, a época da CVM, quanto é, o seu entendimento jurisprudencial. Sob pena de você poder, inclusive, manipular preços. Isso ali é um, uma semente do... Dos nossos influências é, digitais. E aqui vou passar também, são aqueles dois minutinhos extras aqui, desembargador, por favor, me permita. Eu tinha pelo menos uns dez para falar desse slide aqui. É, mas, bom, um, um pouco dessa semente dos influências digitais. Os influências digitais, o que é um influencer digital? É um, formação, um formador de opinião por meio digital. Hoje influências, porque a gente precisa falar inglês também. Então, são influências digitais, mas são formadoras de opinião por meio de suas manifestações em redes sociais. Essas manifestações, elas podem, evidentemente, serem usadas como uma hipótese de manipulação informacional. Mais uma vez, divulgação de informações usadas como o artifício para levar artificialmente a cotação de um ativo induzindo terceiros à sua compra. Então, manifestação de influência digitais você pode ser uma influência digital falando sobre qualquer assunto. Quando você falar sobre questões relativas a um mercado regulado, um mercado de capitais, você pode estar exercendo indevidamente atividades registradas. Você pode estar sendo um analista, um consultor de valores mobiliários por meio da formação de opinião por meio digital. O que novamente é um crime, o é exercício de atividade sem registro. Esse impacto no mundo digital, eu vou passar rapidamente aqui, também é mais grave agora, porque a velocidade da divulgação é, daquela informação é ainda maior, ela é cada vez mais capilarizada, com algumas influências com dezenas de milhares ou até milhões de seguidores, e as operações também são realizadas com cada vez mais agilidade. O que tem se visto, inclusive, hoje é que, para casos que eu conheço, um determinado influencer ele está fazendo a sua avaliação sobre um ativo e é possível ver a variação de preço daquele ativo. É, de certa forma, é, bastante comum que se perceba que manifestações em redes sociais fazem preço, como se dizia no jargão, e se são capazes de fazer preço, são capazes de serem utilizados como manipulação, ainda que talvez, como o Otávio é, tenha dito, a melhor forma ao final para se fazer prova disso aqui Seja a partir de uma análise econométrica. Bom, terminando, essa última linha aqui, desembargador, eu ia falar do caso Gamecorp, é, explicado pelo Otávio, porque, para além desse caso, de uma manipulação informacional e negocial, a gente está sujeito, inclusive, a uma espécie de ativismo social por meio da elevação artificial do preço de um ativo. É, desse fenômeno das redes, hoje em dia, cada vez mais usado, inclusive, para um certo ativismo social. É possível que a gente tenha agora uma manipulação burra para alguns, né? porque são os que mais perdem com, com esse tipo de prática, uma espécie de manipulação por ativismo social. Eu, eu encerro para ficar à disposição para repasses. Obrigado, senhores. Obrigado, Rodrigo Henrique Machado. Eu, eu, antes de passar a palavra ao doutor é, Marco Antônio Papera, é, só queria observar, viu, Marina, nós vamos, isso aqui, é, os assuntos, os temas tratados aqui são tão é, importantes de, de densidade, é, de discussões, que vou considerar este seminário, como se diz, já que usou muita palavra em inglês, eu vou usar uma em italiano para puxar um pouco, um assádio. Um, isso aqui é um aperitivo. Nós vamos precisar revisitar esse tema. Nós vamos precisar é, é, fazer um novo curso com mais. É, é, para que cada palestrante possa ter mais tempo de exposição e haver é, maior participação. Mas é. Porque eu mesmo já estou. Tô um monte de... eu estou me segurando, dizer aqui, doutor, eu vou me segurar, porque senão eu pego aqui o microfone começo a fazer algumas considerações e eu não quero roubar, já como já estou fazendo, roubando o tempo. Mas só queria fazer dois registros mesmo agora, antes de passar. Primeiro, já está já a presença do doutor João Pedro Nascimento, presidente da Comissão de Valores Imobiliários, muita honra o uh, recebermos aqui, também o doutor Alexandre Pinheiro, também que vai participar do próximo painel é, é, isso é muito importante. e um outro aviso que a, a, a presidente do nosso tribunal desembargadora federal Marisa Santos já é, virá, ela vem para o, o coffee break e ficará até o final é, para acompanhar o, o restante do curso, o que demonstra a importância do curso que estamos fazendo aqui do, do evento e, e, e o quanto isso é importante para a escola e para os juízes federais. Então agora uma missão dura para o Dr. Marco Antônio Papera, que é né, administrar e administrar o tempo. Mas muito obrigado, Dr. Marco Antônio Papera, por com a palavra agora. Bom, obrigado pela oportunidade. É parabenizar aqui a organização, o desembargador federal e no todo os mais participantes da organização do evento. Queria saudar nossos colegas, o Otávio e Henrique, ex-diretores da CVM, com quem eu tive a oportunidade de, de trabalhar e que certamente contribuíram principalmente, para o crescimento da autarquia, é, cada um a seu tempo, cada um com desafios diferentes, mas igualmente relevantes. Lembro do Otávio, período conturbado, envolvendo uma determinada companhia de telecomunicações e depois um derrocada um, um ali do grupo X, que trouxe grandes desafios. Henrique, por seu turno ali, teve um momento extremamente relevante do ponto de vista da SMI. Quando nós iniciamos ali, é, fizemos os primeiros casos de escuridão, é, foi uma acusação que ainda não, não havia sido testada, e a gente ansiava muito por um voto que pudesse ali nortear os próximos casos. E o Henrique fez um, um voto fenomenal, que serviu de base para frente. Tenho que, que fazer o registro, sem qualquer demagogia. Passo porque passou muita gente lá pela CBM, tá? e a gente tem que reconhecer as pessoas que, de fato, engrandecem. Bom, primeiro eu gostaria aqui de, de fazer o registro de que qualquer bobagem que eu falar aqui, a responsabilidade é minha, não vincula a CVM, obviamente, é, entendimento pessoal. Na medida do possível, eu vou tentar ali, é, ficar alinhado com a, com a jurisprudência. O objetivo é esse, mas vale fazer o registro aqui de não vinculação. Preparei uma, uma, uma apresentação é, para tentar. Inicialmente descrever ali como é que o caminho do processo sancionador na CVM. A CVM ela é um conjunto de vários mundos, né? A gente tem ali o mundo da companhia aberta, tem o mundo do fundo de investimento, tem o mundo dos auditores independentes. Ela é dividida por superintendências, cada superintendência com o seu participante. Essas superintendências supervisionam e fiscalizam esses participantes. As superintendências têm o, o, o desafio de supervisionar, investigar e, diante de elementos de autoria e materialidade, oferecer acusação e aí é o caminho do processo funcionador que vai ao colegiado para julgamento. Se no âmbito da supervisão as superintendências não Encontram ali os elementos de autoridade e materialidade, então existe a possibilidade de fazer uma proposta de inquérito administrativo. Que aí o processo vai para a supreendência de processo sancionador, que é quem vai conduzir a investigação e, ao final, apresentar é, o relatório de inquérito para julgamento pelo colegiado. Bom, dito isso, é, hoje, na, na supreendência de mercado, da qual faz parte, nós temos ali alguns clientes, né? o, um cliente são os intermediários um outro cliente são os agentes autônomos, os administradores de mercado e o próprio acompanhamento de mercado em si. Então, a superintendência de mercado ela tem quatro gerências, cada gerência é com um, uma dessas funções, eu sou atualmente o gerente de acompanhamento de mercado, então, no passado a gente tinha duas gerências fazendo o acompanhamento de mercado, a gente fez uma reorganização interna recentemente, então atualmente é todo acompanhamento de mercado feito pela SMI é feito lá pela gêmea 1 pela área da qual atualmente estou titular, então fiz essa breve explanação para mostrar que hoje todo o processo que deságua no judiciário, que, que possa vir a, a virar um processo penal, ele terá início necessariamente lá na gêmea 1 assim, a gente começa ali ele pode chegar no judiciário é, após a, a, o, o inquérito, na superintendencia do ou diretamente após oferecer o termo de acusação pela própria superintendencia, mas, de todo modo, ele nasce ali. Ele nasce ali na GMA1 e a gente tem ali esses, esses desafios. Esse, esse tema é um, é um tema do momento. É um tema do momento. A gente tem, na gerência de de mercado, dois tipos de detecção para ilícitos de mercado, uma detecção ativa, que é uma detecção com base nos filtros de detecção, filtros de negociação, então a gente tem sistemas ali de, de, de supervisão automática dos negócios, esse, esse, o resultado desses filtros ele vai para um comitê, ali a gente analisa e, e, e identifica se justifica aprofundar as investigações ou não. Essa é o que a gente chama de detecção ativa. Dos potenciais ilícitos. Uma outra vertente do trabalho do acompanhamento de mercado é a detecção passiva. A detecção passiva é toda e qualquer reclamação, denúncia de participante que chega até a SMI denunciando eventual, eventual prática irregular. E eu vou falar um número aqui, não é um, um número exato, não tem um estudo, mas é um, é um número. Eu vou passar com base ali no, na experiência do dia a dia. Eu, eu diria que de todas as reclamações que a gente recebe hoje na GMA1, envolvendo o início de mercado, eu diria que 30%, entre 20 e 30%, ela está relacionada com a atividade de é, influenciadora de investimento. Então, a gente recebe muita coisa ali, é óbvio, muita reclamação inepta, isso é natural. Então, a gente tem ali um comportamento natural do ser humano. Que está ali é, na rede social, e aí o influenciador de investimento ele tem essa prática ali de, às vezes, colocar uma nota de corretagem para depois mostrar: olha como eu ganhei, olha como é que. Eu vendi um carro, peguei 20 mil, fiquei milionário, e aí as pessoas veem aquilo ali e elas reclamam, acham que, que aquilo ali. É ilícito ou foi usado algum, alguma forma ali de, de obtenção de vantagem devida? Mas na verdade não. Às vezes a reclamação ela vem é meio que um, o, o, o sentimento humano de ver que o outro ganhou e ele não ganhou e aí ele acaba reclamando. Isso, isso é a grande maioria, é a grande maioria. Mas a gente tem também reclamações que de fato é, tem cores ali que que causam um desconforto, causam um desconforto. Essas reclamações elas estão em análise, a gente ainda não teve um caso. A gente ainda não teve um caso. E tenha virado um processo sancionador de um influenciador de investimento que seja unicamente um influenciador de investimento, e não tenha sido um, um controlador da companhia. A gente vai falar desse caso aqui é, mais para frente, mas a gente. Tem casos que chamam a atenção, que incomodam, a gente está debruçado sobre eles e, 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 e tem alguns desafios. A gente tem alguns desafios para conseguir é, concluir. Eu vou, vou falar desses desafios é, um pouco mais para frente. É, eu queria falar isso para mostrar que esse é um, é um tema importante, é um tema que a gente está debruçado sobre ele, tanto debruçado sobre ele que a gente aprovou o colegiado da CVM. O João Pedro está aqui, o Alexandre Pinheiro também, melhor do que eu, para falar. Mas foi aprovada a, a, a inserção no plano de supervisão baseado em risco. É, esse tema, supervisão de influenciadores de investimento, dada a relevância. O plano de supervisão baseado em risco, apenas né, para esclarecer, é, é um plano é, baseado no qual há. As superintendências desempenham a sua supervisão, então a gente não consegue olhar tudo. Então, o plano de supervisão baseado em risco é pegar, com base numa matriz ali do que, que tem um, um, uma probabilidade maior de acontecer com um impacto maior, e olhar para aquele, aquele local ali, para aquele tipo de, de atuação que gera um risco maior. Bom, nesse contexto, a, a gente está desenvolvendo esse sistema de supervisão, e aí eu acho que vale... Falar aqui, dada a repercussão que teve é, essa semana no, no mercado. E aí surge o primeiro desafio né, de, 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 de você fazer uma supervisão de identificar é, esse tipo de regularidade. Primeiro é identificar as pessoas, porque o influenciador de investimento ele não está lá com o nome dele, com o CPF dele, tem um nick. Então, tem um nick lá: é, o primo rico, o o milionário, o riquinho e quem são essas pessoas? A gente não sabe quem são essas pessoas. As redes sociais ela, ela não aponta qual é o nome, qual é o CPF. Então, para a gente criar um sistema de supervisão para você conseguir acompanhar de perto o que essas pessoas estão fazendo, primeiro a gente precisa identificar essas pessoas. E aí nesse contexto a gente enviou ofícios para redes sociais pedindo para elas identificarem determinados perfis de influenciadores, esses perfis de influenciadores, não teve uma seleção de A ou B, na verdade a gente tem um convênio com a Ambima a Ambima tem um sistema de acompanhamento de, de influenciadores de investimento então ela consegue ranquear ali quem são aqueles influenciadores que têm maior impacto, que tem maior alcance junto ao público investidor e esse assim com base num, num, num sistema de supervisão baseado em risco são para essas pessoas que a gente tem que olhar aquelas pessoas que têm um alcance maior junto ao público investidor e aí nesse sentido bom teve uma divulgação por uma rede social que ela, a gente já esperava que não teria essa resposta com os dados, já esperado, foi uma tentativa, porque a gente vai precisar fazer essa identificação, então, se viesse a resposta, poderia ajudar. Não veio a resposta como esperado, mas além de não vir a resposta, essa mesma rede social é, comunicou todos os, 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 os perfis é, citados no ofício, dizendo: ó, é, você. Está sendo objeto de investigação pela CVM, procura um advogado. Então, assim, é, não é verdade, isso não é verdade, eu acho que vale registrar aqui, não não é uma investigação dessas pessoas, como a imprensa da CVM divulgou, porque chegaram algumas perguntas de jornalista, na verdade, esse pedido está inserido no âmbito dessa implantação do sistema de supervisão, não é uma investigação pessoal ou direcionada para esse ou aquele. É, influenciador, na verdade, é um sistema de supervisão de mercado. Assim, tem coisas, o que um, um influenciador de investimento fala tem um impacto no comportamento dos ativos, pode ter um impacto no comportamento dos ativos. Então, é papel da CVM monitorar tudo e qualquer é, possibilidade de uso de qualquer tipo de, de artifício e nesse caso, por exemplo, rede social que possa impactar o comportamento dos ativos. Então, é, sim, só aproveitando o momento também para esclarecer, porque essa situação é uma situação recente e que, e que gerou um, um burburinho grande no mercado, e que, por outro lado, eu acho até que, que o efeito foi positivo, porque o que a gente tem verificado nas redes sociais é óbvio que as pessoas se incomodam porque não sabe exatamente o que está acontecendo mas a verdade é que a gente detectou algumas postagens também no sentido de que, bom, será que vai acabar o faroeste? Será que a, a, aquele, aquele, aquele mundo que parecia ser de terra sem lei vai acabar? Enfim, é, acho que tem esse, esse lado aí que, que pode ser positivo. Bom, esse, esse slide ele, ele, ele indica o, o, o porquê da relevância desse tema no momento. Bom, a gente tinha, por volta ali de final de 2017, taxa de juros de 12% ao ano. Então, os investidores, qualquer pessoa física, colocavam o, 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 a sua poupança ali no tesouro direto, ou, ou na própria poupança, e tinha uma rentabilidade razoável. E, a partir de 2017, a gente teve ali uma queda de taxa de juros vertiginosa, que quando chegou ali, é, meados de 2020, chegou na casa dos 2%, 3%. Então, Aquelas pessoas que tinham uma rentabilidade relativamente né, tranquila, sem correr risco, passou a precisar correr risco para ter a mesma rentabilidade. Então, esse movimento de queda de taxa de juros, somado a um início de pandemia, ali, no início de 2020, em que as pessoas estavam em casa sem trabalhar, um tempo né, acessando as redes sociais, isso causou um aumento vertiginoso do número de investidores na Bolsa, então a gente passou de 2017 de 600 mil investidores, pessoas físicas na Bolsa para no início de 2022 para 4 milhões e 200 mil é, pessoas físicas, então é, é um, um crescimento enorme e a maioria dessas pessoas se informam sobre mercado de capitais via rede social não são investidores que têm a cultura de ler relatórios, de, de ter um assessor de investimento, não. São pessoas que estavam em casa na pandemia, que deixaram de ter uma rentabilidade razoável na poupança, e que acompanham a rede social e via lá o um sujeito não vendeu o carro e fiquei milionário. E aí o sujeito bota a foto dele lá andando de Porsche, tomando um drink lá na, na praia, e aí o sujeito, bom, calma aí, você também pode ter, você também consegue. E aí o sujeito, né, eu tava Brincando outro dia. O sujeito mora em Santa Cruz, pega no Rio de Janeiro, pega o trem, demora duas horas para chegar no centro da cidade para trabalhar, duas horas para voltar, para ganhar ali o seu salário na correria, e de repente vem uma, uma situação dessa, uma proposta. Não, você pode ficar milionário em casa, ali operando. Basta você se informar, comprar o meu curso. Aqui eu vou te, vou te, te orientar como, e assim, é uma proposta sedutora. A verdade é que as pessoas, elas, elas se deixam levar, elas se deixam levar. Então, esse é um cenário, é um cenário propício para esse tipo de coisa. A gente, a gente tem uma situação que a gente tem um número grande de pessoas se informando via rede social e, e aqui vale fazer o registro, né? A gente tem vários tipos de influenciadores digitais. E aí tem aqueles que de fato prestam serviço importante para a comunidade e colocam informações né, construtivas e produtivas sobre o investimento, então essas pessoas têm que ser valorizadas e, inclusive, inclusive as que vale aqui também fazer o registro, depois que a gente enviou esse ofício, teve toda essa repercussão, muita gente nos procurou, muita gente nos procurou, inclusive influenciadores desse, influenciadores do bem, dizendo ó, ah, estou aqui é, Tomo aqui meus dados, estou disposto a contribuir. O que precisar de mim, é, é, estou à disposição. Então, isso mostra que também tem gente é, séria nesse, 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 nesse mercado, gente importante e gente que tem um efeito positivo para o mercado. Feito essa introdução aqui para tentar descrever a, a relevância do tema do momento, eu, eu coloquei aqui a definição de manipulação, mas não, não vou me ater aqui, o, o Henrique e o, e o próprio Otávio já, já passaram é, por, pelos, pelos tipos: né? tipo tem, tem um tipo administrativo, tem um tipo penal, tem algumas pequenas diferenças ali que, na verdade, eu acho que é uma diferença mais de, de, de texto, porque na prática eu não consigo ver tantas diferenças. Na verdade, o tipo penal ele, ele exige ali um requisito que é o, o, o fim de obter vantagem devida. Esse requisito ele não está no tipo administrativo. O tipo administrativo ele fala ali a utilização de qualquer processo artifício destinado direto ou indiretamente a elevar, manter ou baixar a cotação ou induzir um terceiro a compra e venda. Ele não fala no tipo administrativo vantagem devida. O tipo penal fala da, da vantagem devida, mas a verdade é que o tipo administrativo eu não consigo enxergar um, uma conduta tipificada no, na, na, na prática. Né? Na prática, não existe a possibilidade. Bom, não existe a possibilidade, é muito forte. Mas assim eu nunca vi na prática um sujeito que tenha manipulado o preço e que não tenha tido a finalidade de oferecer vantagem. Sempre ninguém. Não vou brincar aqui de mexer com o preço da ação sem ter nenhuma motivação, um nenhum benefício financeiro, assim, isso, isso não acontece. Então, na prática, as acusações que, que já oferecidas pela SMI envolvendo manipulação de preço, inclusive é, pela própria CEP, quando fez as acusações envolvendo manipulação, inclusive desse caso citado pelo Henrique, que eu vou comentar mais à frente, sempre ali teve um benefício financeiro é, envolvido. E aí, Aqui também coisas que já foram faladas, vou passar rapidamente, o um bem jurídico tutelado do, do tipo manipulação de preço é regular a formação de preço, regular a formação de preço, entende um, um, uma formação de preço que seja decorrente único e exclusivamente da, das forças de oferta e demanda, forças de oferta e demanda. É, Leia-se como aquelas em que o sujeito de fato quer comprar o ativo, que ele quer vender o ativo, quando ele, ele perturba -se esse ambiente é, sem essa finalidade de comprar e vender legitimamente, essa perturbação ali ela é indesejada, ela é irregular, é o que se chama de, de falso mercado. É, é... O tipo, manipulação, ele tem ali. É uma classificação didática, essa, essa classificação não está na norma, já foi falado, o Henrique já falou, o Otávio também, mas é, e tem outros tipos ali específicos, mas basicamente o, os modos de manipulação, a manipulação informacional e a manipulação baseada em negócio. É, o que a gente está falando aqui dos influências ela está mais voltada para manipulação informacional, então você tem ali postagens que pode vir a influenciar o comportamento dos ativos. Vale registrar a manipulação baseada em negócios, do ponto de vista da investigação, comprovação, ela é, é mais difícil. Ela é mais difícil, e é mais difícil por quê? Porque mexer no preço não é regular. O que fazer uma compra e venda, fazer uma compra grande e isso puxar o preço do ativo para cima, a princípio, não tem nada demais, desde que o sujeito realmente queira comprar aquele ativo e seja uma compra com o fundamento econômico. O problema está em quando ele faz isso com a finalidade de puxar o preço. E a prova dessa finalidade de puxar o preço, de alterar o preço, ela é extremamente complexa. É extremamente complexa. Então, quando você tem ali um sujeito que está comprando determinado ativo e, e é notório, você vê que esse sujeito ele causou um impacto no preço, isso não é suficiente para você caracterizar a manipulação. Você tem que entrar ali no detalhe do negócio do sujeito, ver a forma como ele operou, o momento em que ele deu as ordens e a forma como ele inseriu aquelas ordens, qual era a situação do livro daquele momento, para você conseguir identificar que, na verdade, ele não fez aquilo ali com a finalidade de comprar, mas com a finalidade de puxar o preço. E essa análise, ela não é trivial. Ela não é trivial. Ouso dizer que ela é mais difícil que a informacional, porque a informacional ela tem um caminho mais fácil para você chegar. O caminho é, essa informação é real, é verdade ou é mentira. Você tem um caminho para chegar. A manipulação negocial, você, você tem tem que encontrar o caminho para cada situação, para cada caso concreto, e não é fácil. E não é fácil. Cada caso vai depender. Vai depender da, da situação específica de cada caso. Bom, aqui... Eu, não, esse é o caso que o, que o, que o Henrique falou. O, o Henrique foi mais elegante e não, não, não citou o nome do acusado. Eu, eu não fui tão elegante, porque, na verdade, é um processo público, é um julgamento público. Está no site da CVM, isso foi noticiado é, é, aos quatro cantos. Então, é, não, não, não me preocupei aqui de não nomear Inclusive... É, o, nomeei porque é importante, a própria figura é importante, eu acho que aqui vale dizer o seguinte, é, é, como o Otávio colocou, muito bem colocado, né? o, a gente tem desafio e eu acho que o desafio da apuração da conduta de influenciadores, ele não está na norma, a gente não precisa de uma nova norma, eu acho que a resolução 62 ela, ela é suficiente, é, o que a gente precisa... E, e também acho que, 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 que talvez o caminho não seja o caminho econômico. Eu acho que esse é um caminho que ajuda, mas eu acho que talvez não seja o, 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 o mais relevante para configurar. Eu acho que o, o mais importante para você configurar uma manipulação de preços por uma influência do investimento é, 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 o, é o contexto do caso, é o, é o que está por trás. Então, então... E aí, vou, vou, vou falar mais para frente, mas vou falar desse caso aqui. Bom, esse caso aqui é um caso fácil, um caso fácil. E esse caso é, um caso é o primeiro caso que a CVM condenou um controlador pela prática de manipulação de preço em decorrência de mensagens postadas no Twitter. E por que, que esse caso é um caso fácil? Primeiro, o sujeito era o controlador, não era só o controlador, era uma figura notoriamente conhecida, era uma figura que possuía 1,3 milhões de seguidores no Twitter, ou seja, ele tinha um alcance enorme nas suas redes sociais. A gente tinha comprovação, e aqui eu, eu posso falar bem, porque nesse caso eu participei da investigação e da formulação da acusação. Na época, eu estava lá nas na, empresas, era o gerente da Comunidade de Empresas três da época, então eu participei dessa, dessa investigação aqui ativamente. E, e a verdade é que a gente tinha comprovação. De que ele sabia que aquilo que ele estava falando era mentira. Isso estava comprovado no processo. E, e não só a gente tinha comprovação de que ele sabia que ele estava dando uma perspectiva que não era real, além disso, ele estava vendendo. Ele estava ele noticiando é, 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 notícias, divulgando notícias positivas, e, e, ao tempo que, que vendia as ações de mercado. Já estourou meu tempo aqui, só para você então, vou, vou, desculpa, vou, vou, vou passar aqui rapidamente. Bom, mas te, de novo, acho que eu caí no mesmo problema do Henrique aqui, quando chegou no ponto que era o, o ponto relevante, a, a, acabou o tempo. Mas, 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 não, mas não, sim, mas eu, só rapidamente aqui. Bom, esse caso era um caso fácil, o caso fácil. O caso difícil. O caso difícil é o caso em que a gente não tem essas cores. A gente não tem um controlador que não tem um alcance grande. E a gente tem os desafios aqui, que, que esbarra na liber, liberdade de expressão. O sujeito ele tem o direito de falar. A gente vai sempre precisar provar a intenção de manipular. Então, isso é, é, é difícil, e acho que isso é feito por base das provas indiciárias, as provas indiretas, e vai depender muito do contexto do caso, vai depender muito da, das características específicas do caso concreto. Bom, peço desculpas aqui por passar o tempo. É, acho que eu me empolguei no assunto. Quando a gente fala do que a gente faz, a gente fica é, é bom falar, né? Mano? Bom, peço desculpas e agradeço a oportunidade. Eu Marco Antônio Papera, eu é que peço desculpas porque a, a, a posição aqui que a gente fica na, na presidência fica aflito com, com, com o tempo, mas isso é só comprova que a gente viu uma eleição Retomar esse tema para tratar, porque é, eu também fiquei fiquei com a sensação de que era mais, porque justamente no momento que ia ficar empolgante, falar dos uhum. casos concretos, a gente tem que ter, eu tenho que ter esse papel chato de avisar. Olha, o tempo já foi, mas, mas é, é, eu agradeço muito e, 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 e peço. Eu gostaria de registrar aqui que já, já chegou, já está no auditório nossa presidente, desembargadora federal Marisa Santos. E, e nós vamos, é, dado o adiantado da hora, não, não haverá oportunidade para a gente debater um pouco mais isso, trazer algumas perguntas, mas se houver tempo ao final do, do, do evento, a gente, a gente retoma isso. Nós vamos fazer um. Aí vai ter que ser realmente é, o, o coffee break seria um pouco maior, nós vamos precisar reduzir, reduzi-lo, e então, em breve, de uns 10 minutos, a gente retoma o, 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 o seminário. Tá bom? Muito obrigado obrigado a todos os painelistas, e nós vamos retomar o tempo, já fica aqui, eu já estou já registrando aqui para a gente. Bem, bom dia a todos e todas, dando aqui prosseguimento ao evento, cumprimento o meu amigo doutor Nino Todo, diretor da EMAG, desembargador federal que hoje nos honra com a escolha de todos esses cursos né, que nos dão Qualificação para os nossos juízes, para os nossos servidores, para todos aqueles que se interessam pelos temas da Justiça Federal. Cumprimento o presidente da CVM, doutor João Pedro Nascimento, é, cumprimento o doutor Rodrigo De Grandes, procurador da República, e eu sei que invertemos aqui a ordem né, do, dos pronunciamentos. E eu registro a presença do diretor da CVM, doutor João Acioli, seja bem-vindo. É, eu tenho aqui que apresentar os nossos palestrantes e nós vamos começar com o doutor Alexandre Pinheiro, tá cá. que é procurador federal, superintendente geral da CVM. Graduado em Direito pela Universidade Federal Fluminense, com MBA em Gestão Estratégica de Pessoas pela Fundação Getúlio Vargas. Foi procurador-chefe da Procuradoria Federal Especializada junto à CVM, foi também advogado da Bolsa de Valores do Rio de Janeiro, professor de Direito Empresarial e do Mercado de Capitais, com cursos de em cursos de pós-graduação ou especiais, inclusive na área do Direito Penal Econômico, com aulas ou orientações ministradas em diversas instituições acadêmicas, entre as quais a FGV Direito do Rio, co-chair do comitê de implementação da Convenção de Genebra sobre valores mobiliários intermediados, integrou o Fórum de Procuradores Chefes dos órgãos reguladores brasileiros, é membro do Gabinete de Gestão Integrada da Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e à Lavagem de Dinheiro (ENCLA). Integrou a lista de substituição do colegiado da CVM, com mandato para atuar como diretor substituto até 2018. Foi membro suplente do Conselho Nacional de Seguros Privados e o primeiro coordenador do termo de cooperação da CVM com o Ministério Público Federal. Este é um currículo resumido do nosso palestrante. <laughs> a quem eu passo a palavra: desembargadora Marisa agradecer essa gentileza, mas a principal gentileza de nos brindar aqui com a sua presença, com todos os afazeres, com todas as questões, então é uma honra e um prazer também o desembargador Nino todo é, e se me permitem os demais amigos e colegas que aqui estão em benefício aqui da dinâmica, em razão do tempo, vou cumprimentá-los todos, já que com esses cumprimentos iniciais, é, queria de outro lado aí especificamente em relação ao Rodrigo de que só amigos e colegas mesmo para viabilizar esse tipo de coisa então a Marina é, e o Pia além do João aqui comigo né, possibilitaram que a gente tenha mais essa oportunidade né Rodrigo já tivemos em vários outros momentos em vários ciclos inclusive no trabalho conjunto coordenado da CVM com o Ministério Público Federal mas já não, não fazíamos isso há algum tempo, né? estarmos no mesmo painel, seja um como mediador ou debatedor ou, ou palestrante. Então, queria registrar também aqui a honra, cumprimentar todos os amigos e amigas aqui na audiência e dizer que eu vou então direto aqui para o ponto, né? começando por dizer, como já fez o papel aqui, o que eu aqui direi não vincula é, necessariamente a, a CVM, apenas o que eu disser que ela mesma já falou, a vincula, o restante é. É responsabilidade minha e o que eu estou aqui é, né, preparado para fazer agora uma a necessidade que às vezes ocorre né e, e positivamente aqui porque estava coisa andando muito bem no evento de a gente é, trabalhar novamente o que o que programou eu vou me permitir não falar aqui em relação ao insider trading a dimensão do insider trading na via administrativa é, e mesmo no plano mais geral é, com as tipificações, com detalhamentos dos normativos, etc. Eu vou me permitir falar é, de algum corte é, temático aqui que me parece é, vale a pena destacar é, nesta oportunidade em relação ao tema de fundo. Quer dizer, o primeiro deles, já que o evento é um evento que fala da interface tão relevante entre o direito penal, mais especificamente o direito penal econômico, e o direito administrativo sancionador. Eu preciso dizer, e fazendo disclaimer de que digo isso com base num histórico de manifestações nas vias profissional e acadêmica, na mesma linha, quer dizer, é, para mim é sempre importante lembrar a Magna Carta, João Sem Terra, né, o ajuste, digamos assim, possível na oportunidade entre o soberano é, e seus súditos, né, igreja, barões, etc. É, e o que isso é, significou em termos de marco para o início do desenvolvimento da caminhada em relação aos direitos fundamentais. Aí a gente pega ali o século XVIII, por exemplo, tira lá a Revolução Francesa, né? antes disso tira lá o, o nosso César é, Beccaria com o seu Dos Delitos e das Penas. Né? É, alguns marcos poderiam ser citados adicionais aqui, mas é sempre importante dizer que já temos alguns séculos é, de evolução civilizatória e é preciso que a gente tenha em mente, que seja qual for a gravidade em tese de alguma coisa no regime punitivo, então o insider trading, por exemplo, é um ilícito gravíssimo para as jurisdições, como a brasileira, que enxergam que ele é tão reprovável e merece ser tratado como ilícito. Porque nem isso nós sabemos, é um algo sem margem para controvérsia. O nosso Harry Mann ele faleceu aí há alguns poucos anos, com uma idade avançada, ainda bem, né? e provocava e até hoje tem seguidores não só na sua universidade de origem mas ao redor do mundo em relação à sua tese de que o insider por exemplo não deveria ser objeto de reprovação é um algo que inclusive poderia trazer na clássica teoria lá econômica do mercado perfeito por exemplo uma aproximação maior do que ocorre em mercado e daquilo que existe de informações relevantes a respeito portanto deste que as pessoas que tenham, produzam, obtenham esse tipo de informação, negociem, porque isso vai inclusive fazer com que o mercado tenha mais rapidamente é, a equivalência do que ocorre ali com as informações realmente de relevo que que devem estar presentes em termos de simetria para qualquer decisão com esse de investimento. Pois bem, é, se até isso não é um algo sem margem para controvérsia, mas pegando aqui uma jurisdição como a brasileira que segue, aliás, diversos países que a gente entende tem uma, um tratamento disso mais adequado uma jurisdição que trata isso como reprovável ainda assim é importante ter em mente que esse reprovável é em abstrato no primeiro momento e nada em abstrato deve pautar deve pautar é, inclusive no campo emocional porque isso é um péssimo conselheiro qualquer atitude ainda mais atitude em seio punitivo então é importante lembrar e a interface que existe central aqui entre direito penal econômico é, regime sancionador, administrativo e tal, é a interface decorrente de que nós temos um núcleo estruturante. Tudo é regime punitivo. Evidentemente que isso está lá demarcado antes de mais nada na Constituição, né, devido ao processo legal, formal, substancial. Né. O Estado não, não basta ele citar, intimar as pessoas, cumprir formalidades. Ele tem que ser fair, ele tem que ser honesto, ele não pode fomentar práticas que levem à não confiança do administrado, do jurisdicionado. Né, ele deve proceder de maneira a ser compreendido no que pretende de quem está do outro lado, ainda mais numa seara com essa sensibilidade. Assim também a justa causa, né? assim também a reformação em pejos, assim também a reformação em né quando for de fato é, viável isso é, é, em termos de, de presença em algum procedimento sempre poderá ocorrer, já a reformação em pejos nós sabemos que é o oposto nessa seara, né? a gente tem lá a retroatividade, etc. É sempre bom lembrar que os princípios básicos, todos eles se aplicam ao direito punitivo como um todo, como um todo. Agora, é claro que existem nuances que fazem com que o regime administrativo sancionador ele tenha algumas mitigações, algumas adaptações, etc. Então, é, é, essa é uma primeira coisa que eu queria só rememorar. O segundo ponto que eu queria trazer é o ponto relativo à justa causa num ilícito como insider trading. E aí eu vou trazer uma ilustração. Né? Eu ia falar com vocês, a gente pode conversar em outras, outras oportunidades um pouco mais sobre isso, mas vou trazer uma ilustração só. CVM mais recentemente, a partir da Lei 13506, ela conseguiu mais trânsito para alguma coisa que já fazia e de forma estruturada desde o final da década de 2000, por meio da Deliberação 542 de 2008, a CVM já estabelecia isso, ela passou a adotar um instrumento alternativo, que é o um ofício de alerta um ofício de alerta para situações que, de alguma forma, se apresentam como uma irregularidade formal, como algo que. Está lá previsto um normativo que se deveria fazer de tal forma e aparentemente alguém não fez, né? e mais nada. Quer dizer, para esse tipo de situação em que há ou irrelevância de conduta a ponto de se cogitar de um procedimento sancionador em sentido estrito, ou uma baixa expressividade do que ocorrente, né? é possível fazer uma aproximação junto ao jurisdicionado, contar para ele sobre aquela, aquele estado de coisas e estabelecer, então, para ele, não só uma sinalização, mas por vezes até alguma condição. É, Para que ele, né, uma vez é, preenchendo, aquilo possa ser encerrado por hora, né, com acompanhamento do seu comportamento, da sua conduta e tudo mais. A justa causa, num caso como o do insider trading, também deve ser preferida. As áreas técnicas da CVM, mais hoje do que antes, têm um mandato específico e detalhado de situações que devem levar, como regra, a não fazer. Não fazer, e nessa seara em especial, é tão importante quanto fazer, e no tempo útil. Porque às vezes a gente fica com aquela coisa do agente público, né? O poder dever, poder dever, poder dever é fazer o que é para fazer e às vezes o que é para fazer é não fazer e rapidamente, né? Para que não se gere, inclusive, expectativa, e movimentação da máquina sem foco de maneira irrazoável, né? Outra coisa, é, procedimento sancionador. Recentemente eu, eu, eu mencionei isso até num trabalho, no escrito acadêmico em coautoria que eu primeiro fiz até isoladamente, agora novamente em coautoria eu explorei esse tema. O João até sabe disso, é, não há nessa seara margem para ilucubração cerebrina. Quando alguém fala assim: "Estou construindo uma peça de acusação", alguma coisa está fora do lugar. Peça de acusação não se constrói. Peça de acusação é alguma coisa que você por dever de ofício, você reduz a um escrito a algo que já está posto na realidade e que envolve mais do que uma irregularidade formal, uma aparência de regularidade. Envolve algo que substancialmente reúne pressupostos para se dizer que há justa causa. Há uma Ameaça minimamente a um bem jurídico tutelado né? e com uma expressividade é, presente que justifique esse tipo de é, persecução. E para o insider trading também vale isso. Por exemplo, você tem lá no artigo 15 e no artigo 16 da resolução 44 da CVM que dispõe sobre a divulgação de informação relevante e também sobre insider trading. Né? Quando se diz lá que é possível ter, por exemplo, no 16. Um plano de investimento ou desinvestimento, um plano individual, até para quem é um insider primário, é possível, conforme, inclusive, uma política de negociação, você ter esse tipo de mecânica, com algumas balizas e salvaguardas, que, uma vez existentes, possibilita que até um insider primário possa negociar em períodos em que, em tese, não poderia fazê-lo, né? em relação a fatos relevantes, pendentes, etc. Na verdade, aquilo que está previsto ali formaliza, dá. É, condição de visibilidade, da previsibilidade para todos de que o que se está a fazer ali, aquela movimentação regrada antecipadamente, ela não ameaça sequer o bem jurídico tutelado no insider trading, que é o princípio do full and fair disclosure a ser observado, a simetria informacional, para que todo e qualquer investidor, em igualdade de condições, receba as informações de relevo do seio da companhia e possa ele próprio, como juiz competente, com uma doutrina bem aponta ponta, é, é, ali, decidir se vai. Realmente fazer aplicação, se vai desinvestir, etc., na companhia? Pois bem, se um plano de investimento existente, ele dá essa tranquilidade, se ele não existir, mas alguém, por exemplo, é, pegou uma situação em que isso está presente e verificou que a pessoa de que se trata, ela ao longo do tempo, sem o plano ou com o plano deficiente, digamos assim, ela sempre teve como tônica aplicar no seio da companhia. É, Achando que aquilo, inclusive em termos de alinhamento, é positivo, aí é um outro debate: esse é ou não, há nuances nisso. Mas vamos supor que ela, na visão dela, ela acha que até para mostrar um alinhamento maior e tal ali, ela precisa fazer permanentemente é, investimentos lá na companhia, com uma certa condição já de previsibilidade. Só que ela não tinha né, o, o, o plano exatamente como ali é, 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 se prevê, ou tinha o plano com deficiência. Você de, se deparou com isso? Então, tecnicamente, essa pessoa fez operações, inclusive em períodos em que ordinariamente não poderia. Isso aqui enseja procedimento sancionador? Para mim, só com isso, não. Aliás, estou achando que talvez aqui a gente tenha eventualmente até medida alternativa, no máximo. Né? Se é que não tem algo sem justa causa, pelo menos para se cogitar da seara do insider talvez para discutir violação das normas pertinentes ao plano de investimento e desinvestimento. Até a justa causa aqui tem que ver para que, que existe, se é que existe. Né? Então, acho que é importante ter em mente que até no insider trading há de se perquirir a justa causa. Um outro ponto que eu ia trazer é termo de compromisso insider trading. Há uma certa comoção, não raro, não só com insider trading, com crimes hediondos, etc., né? é, com esse tipo de ilícitos, e uma certa visão de que ele, em abstrato, sendo grave, né? ele se incompatibilizaria, por exemplo, com ajustes, com acordos e tal. Com o maior carinho aqui, gente, nada mais equivocado. É, cada situação é uma situação. Quer dizer, de que insider trading a gente está falando? Você faz acordo com o presumidamente não culpado, ainda bem, o Estado é um Estado civilizado de direito, Ora, bolas. O que eu tenho lá é, no máximo, indicativo, em algum grau, de que no limite a pessoa poderá ter corrido em insider trading. E aí a vida traz uma gama de situações numa seara em que, inclusive, a prova é, como já bem lembrou, o papel era mais cedo na manipulação, preponderantemente a prova é indiciária, a prova é indireta, com todas as suas dificuldades, um conjunto sério e convergente de indícios. Então, o tempo de compromisso que a CVM tem, previsto lá na sua lei para encerrar procedimentos, por exemplo, dessa natureza, é muitas vezes compatível e o mais adequado, inclusive para insider trading. Né? Não há nenhum problema. Se você tem ressarcimento, por exemplo, é, é, de danos difusos, coletivos. Tudo próximo no tempo, uma sinalização para a sociedade que aquele ajuste foi bem feito, a pessoa tinha um comportamento até ali em que nada é, desabonava e tudo mais. Qual é o problema de se discutir olho no olho, eventualmente, um tempo de compromisso, um comitê, por exemplo, fazer essa discussão e levar para o colegiado que, ao final, vai fazer essa deliberação na CBM? Nenhum, gente. Isso é uma fantasia. Quer dizer, novamente, o mundo em abstrato não deve pautar as nossas decisões e menos ainda é, é, com, com emoção. Esse é um aspecto, depois a gente pode explorar com mais calma, que eu queria só lançar aqui para todos. É, e, por fim, eu queria destacar a coordenação e articulação interinstitucional, o trabalho conjunto e articulado que a CVM faz com o Ministério Público Federal, com a Polícia Federal já há alguns anos, inclusive com acordos de cooperação desde 2008 é, e com a Polícia desde 2010. O Rodrigo de Grandes é um amigo querido e colega que está nisso desde o início, aliás, antes do acordo a gente já teve lá é, né, interlocução inclusive num evento lá em Gramado né o Rodrigo a gente ele lá com o caso um caso que depois se notabilizou como o caso que geraria já com trabalho coordenado a CVM com assistente de acusação a primeira sentença penal condenatória no Brasil por insider trading né, e decorrente desse trabalho conjunto na verdade ali a gente já iniciou um processo de, de articulação é, que vem dando frutos e outro tipo de desdobramento, inclusive na seara do te, da tutela coletiva, com cautelares movidas em conjunto, é, depois ações civis públicas, termos de compromisso de ajustamento de conduta. E tem uma situação aqui, desembargador Nino, desembargadora Marisa, muito interessante, que aí eu faço um link com aquela nossa né, dinâmica aí de aprofundamento, né, João, para termos aí um, um evento e, e eventualmente até um acordo também aqui, como temos feito é, com outras escolas. Na verdade, o Rodrigo se lembrará disso. Também nesse regime de inteligência ilegítima estatal, ali na, na, na década de 2000 ainda, no final da década de 2000, nós tivemos lá no sul do Brasil, com uma escola, nessas iniciativas que temos, um evento em que falávamos lá, alguns de nós, e eu, inclusive, eu era procurador-chefe ainda da CVM nesse momento, atuava nessa função, 80 colegas aproximadamente, juízes federais, e eis que um desses juízes se interessou bastante quando eu falava da nossa visão, Rodrigo, na época, você lembra bem, sobre a competência federal. E aí, naquele momento, sabemos a questão não estava. Né, tão bem posicionada ainda como hoje. E o colega, então, quando eu terminei de, de ministrar lá a palestra, veio conversar, não, doutor e teria mais material sobre isso e tudo mais? Eu conheci para ele mais material, conversamos. Pois bem, este é um caso que depois a gente né, tem o delineamento dele, havia manifestação de um colega do próprio Ministério Público Federal, com a liberdade que tem, no sentido de que a competência era do, do Estado. Nós já tínhamos uma visão institucional, interinstitucional, e com vários colegas, inclusive o Rodrigo. No sentido distinto, inclusive com aquele caso delicado em andamento, que depois se reconheceu a competência lá no STJ, etc. E a gente então teve a felicidade de, numa dinâmica como essa, tão interessante, cada qual com a sua independência, mas interagindo sobre os temas, o juiz ele se aprofundou naquele assunto, ele discordou da manifestação do Ministério Público Federal, o processo foi para em São Paulo e, por coincidência, com o Rodrigo De Grandes. E mais tarde, aliás, tem um desdobramento que envolve até uma suspensão do processo com um algo que inclusive na articulação é, envolvia né, um, um valor a ser pago, né, Rodrigo, para desestímulo de insider e tudo mais. Tudo isso é para enfatizar que articulação, né, João. E o João também bate muito nesse ponto. Articulação é o que há, gente. Cada qual tem o seu papel específico a exercer. Mas é muito difícil na vida em geral em que nós somos todos interdependentes, com o que há de relevo para ser feito para a sociedade, que não haja uma base mínima que seja de interesse comum em que preservar tudo que cada um tem que fazer. A gente pode tentar, com as sinergias, trabalhar uma coordenação. Então, vejam aqui um caso que envolveu uma coordenação com esses dois atores. Há casos, inclusive, que envolveram depois a própria Polícia Federal e que também começaram assim. Enfim, queria deixar esse estímulo adicional. Muito obrigado novamente. Um prazer. Cumprimento nosso palestrante, doutor Alexandre Pinheiro. É, o seu currículo resumido já é impressionante, mas as suas palavras mostram que há muito mais para a gente aprender com ele. Bem, em seguida nós temos aqui o Dr. Rodrigo de Grandes, nosso conhecido aqui da Justiça Federal, é professor de direito penal da FGV de São Paulo, da Uninove, do IDP do Distrito Federal, é mestre e doutor em Direito Penal pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Pós-graduado em direito penal pela Universidade de Salamanca, é procurador da República em São Paulo e atua preponderantemente na matéria penal relativa aos crimes contra o sistema financeiro nacional e lavagem de ativos ilícitos. É membro do grupo de combate a cartéis da Procuradoria da República de São Paulo e foi também promotor de justiça. Do Ministério Público do Estado de São Paulo. Então, também temos aqui um currículo resumido, que já indica que seremos é, brindados com muito conhecimento pelo nosso palestrante, a quem passo a palavra por 15 minutos. Bom, em primeiro lugar, bom dia a todos e a todas. É, eu agradeço o gentil convite que me foi dirigido pela Escola de Magistrados da Terceira Região, fazendo. Um cumprimento especial à presidente aqui presente, a desembargadora Marisa Santos, ao diretor da escola, meu amigo Nino Toldo. Cumprimentar os demais membros desta mesa, que felizmente, pelo menos nesse momento, é uma mesa não virtual. Né? A gente sente saudade de conversar com as pessoas. O próprio Alexandre, mesmo, a quem cumprimento pela brilhante explanação, eu não via há, há, há pelo menos quase três anos, Alexandre. E cumprimenta a nossa debatedora, a, a juíza Renata, minha colega, minha amiga, aqui no âmbito da justiça criminal. Eu acho que é, o fato de nós estarmos neste tribunal é mais do que simbólico no sentido da evolução que o crime de insider, e a minha análise é efetivamente uma análise de recorte penal. Passou por esses anos. E o Alexandre falava do caso, embora não tenha nomeado, então eu vou fazê-lo: o caso Sadia Perdigão, que tramitou na Sexta Vara Criminal Federal desta terceira região, aqui em São Paulo, foi objeto de uma denúncia de minha autoria no ano de 2009 e acabou rendendo a primeira sentença condenatória, confirmada em todas as instâncias, até o Supremo Tribunal Federal, portanto. E foi uma sentença uh, da lavra do juiz federal Marcelo Costenaro Cavalli, que também é especialista em crimes contra o mercado de capitais, um dileto amigo. Mas nessa época, desembargadora Marisa, eu lembro que eh, não existia efetivamente uma compreensão sobre a competência para processar e julgar o delito de insider, e aliás, não somente o de insider, de manipulação do mercado de capitais, do artigo 27C da Lei 6385 de 76 e o crime de atuação indevida no âmbito do mercado de capitais a ponto de todas as partes, os três envolvidos, é, excepcionarem a competência, o que foi afastado pelo juiz de então. Então, essa questão, efetivamente, hoje parece um pouco já consolidada, mas a gente não pode esquecer é, o período que passamos no sentido de convencimento, né, e de se estabelecer é, de forma definitiva. A competência da Justiça Federal para processar, do ponto de vista penal, esses três delitos. Daí, portanto, a minha enorme felicidade de vir a este tribunal, que me parece o foro mais do que adequado para falar sobre os crimes contra o mercado de capitais. O Alexandre foi muito feliz ao mencionar a estrutura do processo administrativo sancionador em termos de insider. E aqui, no âmbito do artigo 27D da Lei 6385-76, nós temos, inegavelmente. Uma manifestação de assessoriedade administrativa, que obviamente não é exclusiva dos delitos econômicos, mas preponderantemente caracteriza-se na seara dos delitos contra a ordem econômica, já inserindo os delitos contra o mercado de capitais. Essa assessoriedade administrativa faz com que uh, o operador do direito penal, o membro do Ministério Público, o advogado e o magistrado. Tenha uma atenção específica em relação ao regramento administrativo deste ilícito, que é talvez o ilícito por excelência no âmbito do mercado de valores mobiliários. É verdade que o tipo penal do artigo 27d, naquilo que hoje eh, ele foi eh, redigido por força da Lei 13.506 de 2017, a qual eu vou criticar em alguns momentos, ele não em seja, diretamente alguma norma administrativa. Ele não faz, por exemplo, como na, na Lei de Drogas, no artigo 33, onde há a necessidade de um complemento através de uma portaria da Anvisa dizendo o que é, o que não é substância entorpecente. Não há propriamente uma assessoriedade ao ato individual. Não se trata de uma norma penal em branco heterogênea, mas o fato é que diante do fato de nós termos um regramento administrativo extremamente minucioso, particularizado do ponto de vista da CVM, o operador do direito penal tem que ficar atento a esse regramento para estabelecer qual é o risco permitido ou proibido na hora de veicular a imputação penal. Então, o primeiro aspecto de direito penal, e diante dessa assessoriedade que eu chamaria atenção para debate, é o fato de que não há possibilidade de qualquer denúncia ou sentença criminal ser prolatada sem que haja previamente um ilícito administrativo. Há, portanto, uma relação condicionante aqui entre a seara administrativa e a seara penal, até mesmo por força dos princípios de fragmentariedade e subsidiariedade que permeiam, como todos nós sabemos, o direito penal liberal. Esse aspecto me parece absolutamente relevante e que deve, de alguma forma, estar presente nas nossas considerações. Um outro aspecto que eu chamaria a atenção, e aqui já do ponto de vista crítico, diz respeito à modificação empreendida pela Lei 13.516 de 2017. Quando o Insider chega ao Brasil, do ponto de vista penal, no artigo 27d da Lei 10.303 de 2001, e aqui já há um primeiro problema, porque os três crimes não foram criados onde deviam, a meu ver. Eles deveriam ser estabelecidos, tipificados na Lei 7.492 de 86, na Lei de Crimes contra o Sistema Financeiro Nacional. Mas foram tipificados na lei eh, que regulamenta o mercado de valores, a Lei 63, 85 76. Isso até gerou a, a toda a discussão relacionada à competência. De toda forma, né, o artigo 27-D, na sua redação originária, estabelecia a necessidade do sujeito ativo ter um dever de guarda do sigilo daquela informação. A redação originária do artigo 27-D, portanto, estabelecia um crime próprio ou uma infração de dever para aqueles que seguem essa terminologia que foi cunhada pelo professor alemão Klaus Hoxin, a Lei 13.506 de 2017, entretanto, ela é modificada e passa a tipificar o insider, do ponto de vista do sujeito ativo, para qualquer pessoa né, que utiliza-se da informação relevante. Há, portanto, me parece, uma sobreposição de um tipo penal em relação ao ilícito administrativo. O tipo penal, basicamente, é uma cópia do ilícito administrativo. Isso me preocupa porque não há injusto remanescente que possa, diante da fragmentariedade e da subsidiariedade do direito penal, ensejar a aplicação da norma de direito penal com as consequências de praxe, sobretudo a possibilidade da pena privativa de liberdade. Esse aspecto também pode ensejar, essa sobreposição pode ensejar uma discussão que, infelizmente, nós não temos tempo de enfrentar adequadamente, que a jurisprudência também passa ao largo eles respeito as hipóteses de bis in idem entre o processo administrativo sancionador e a ação penal. Eu acho que a nova redação do artigo 27D enseja com uma maior veemência a possibilidade de nós reconhecermos em determinados casos ou pelo menos enfrentarmos alegações relacionadas ao bis in idem. Talvez, e aí pensando, Alexandre, né, em termos de lege eh, ferenda, seria eh, Indicado que nós colocássemos elementos adicionais no tipo penal de insider para diferenciá-lo, para apartá-lo da infração administrativa. O direito espanhol, por exemplo, tem uma solução de natureza quantitativa. Ele estabelece o insider na sua figura fundamental somente para aquelas movimentações acima, salvo o melhor juízo, de 500 mil euros. Então, se houvesse uma, des, uma delimitação aqui no Brasil, talvez nós caminhássemos de uma forma um pouquinho mais adequada, um pouco mais racional, para diferenciar a atividade do processo administrativo sancionador e a atividade é, propriamente da ação criminal. E, por fim, eu gostaria de destacar algo que me chamou a atenção da leitura da resolução número 44, que é, hoje, é a resolução mais importante do ponto de vista administrativo sancionador e que substitui a famigerada instrução normativa 358, que é justamente o artigo 13, parágrafo 1 quando traz um rol de indícios de que é, efetivamente o sujeito poderia estar enquadrado na utilização de informação é, privilegiada, na, na prática do insider trading. Eu acho que do ponto de vista penal essa a, esse rol serve apenas e tão somente, é importante que se diga, para a verificação de indícios que devem ser interpretados na seara penal à luz do artigo 239 do nosso código de processo penal, ou seja, esses indícios não servem, evidentemente, como indicadores absolutos de responsabilidade penal, senão nós incidiríamos em uma possível responsabilidade penal objetiva e devem ser interpretados de forma plural, né? Desde que sejam convergentes e que sejam considerados sérios à luz do artigo 239, sem, obviamente, descurar da ideia de bem jurídico protegido pelo artigo 27d, que eu reconheço de uma forma um pouco frustrante aos senhores, né, ainda não sei bem qual é, né, porque, é, embora se tenha aqui uma ideia de é, informação plena ou simetria informacional que é muito cara, é muito própria e muito correta no âmbito administrativo. No direito penal existe uma verdadeira controvérsia sobre a natureza jurídica do bem jurídico protegido. Alguns dizem que seria o patrimônio dos investidores, outros o bom funcionamento do mercado. E esse problema é bom que se diga não é exclusivo do insider. A lei 7.492, quando nós falamos de gestão temerária ou fraudulenta de instituição financeira, também vai incidir nessa mesma controvérsia. Fica portanto aqui um desafio para que nós possamos, de alguma forma, enfrentar esses problemas e aí estabelecer uma atividade um pouquinho mais racional do ponto de vista do direito penal econômico. Muito obrigado pela atenção e, mais uma vez, eu agradeço o convite da Escola de Magistrados da Terceira Região. Muito bem, doutor Rodrigo de Grandes, mostra que o seu currículo resumido, na verdade, tem muito mais para trazer para nós, né? Bem, eu convido agora a nossa debatedora, a juíza federal Renata Andrade Lotufo, para as suas considerações, esclarecendo que a doutora Renata Lotufo é juíza federal titular da quarta vara criminal de São Paulo, vara federal criminal de São Paulo, foi diretora do foro da seção judiciária de São Paulo. Foi responsável por projetos de aperfeiçoamento técnico dos servidores públicos da Justiça Federal, bem como pela criação da revista Justiça em Revista. Foi membro da TNU, dos Juizados Especiais Federais. É mestre em direito e especialista em processo civil pela PUC de São Paulo. Tem grande experiência na matéria, no direito penal. Passo a palavra ao nosso debatedor. Obrigada, obrigada, Dra. Marisa. Bom, cumprimento. É, deixa, eu, vou colocar aqui já o meu cronômetro aqui. 10 é, minutos. 10 minutos, não? Vou fazer, falar menos. Cumprimento aqui, doutora Marisa. É, aí, em nome de quem, faço o cumprimento de todos os presentes do Judiciário. Cumprimento aqui, Dra. Alexandre e Dr. Rodrigo. Também com isso, cumprimento todos os nossos colegas do Ministério Público. Uh, Dr. João Pedro, uh, cumprimento também, uh, em nome do qual faço cumprimento então todos do, da CVM, da advocacia, enfim, assim desse jeito eu consigo cumprimentar a todos. Bom, na quantidade debatedora, então, uh, eu vou começar aqui me chamando, puxando alguns ganchos aqui que me chamaram a atenção, né? O Dr. Rodrigo, ele citou o primeiro caso, né, que a gente tem conhecimento aqui, que é o caso da Sadia Perdigão. Uh, falou da questão dessa questão que é, não não aflige só é, é, essa lei especificamente né esse crime do insider trading especificamente que é a questão dessas das normas de direito penal que são feitas de forma como verdadeiras colchas de retalhos né em que depois nos cabe no dia a dia tentar desvendar essas colchas e tentar interpretar é, essas essas é, essas normas tão, tão incompatíveis muitas vezes. O né? uh, doutor Rodrigo também falou né, do, do, que ele acha que nem deveria né, o crime estar dentro da lei, estar inserido dentro da lei é, 6385 de 76, que depois veio pela primeira vez o crime de insider pela lei de 2001 e depois foi modificada pela lei de 2017. E o doutor Alexandre falou a palavra que me chamou a atenção que eu até anotei aqui em caps lock que foi articulação que foi também um dos temas que foi muito falado ontem da necessidade de articulação né a gente no judiciário ou na vida no ramo jurídico a gente repete muito ainda o esquema da revolução industrial que começou lá no, no século XVIII XIX enfim Uh, e a gente ainda tem muito essa coisa do a polícia investiga acabou não, não toma mais conhecimento do que aconteceu. O Ministério Público vai faz a denúncia e muitas vezes quem fez a denúncia também não é o mesmo que vai acompanhar a produção da prova e não sabe mais o que aconteceu. O juiz vai, faz a produção da prova, sentencia também, não sabe mais o que aconteceu no grau de recurso e muito menos o que aconteceu na execução penal, né? A gente sempre se esquece da execução penal e a execução penal é uma das fases mais importantes do processo penal, que é justamente saber, aquilo surtiu algum efeito? Aquilo foi útil para alguma coisa? E por que, que eu estou falando isso? Essa falta de conversa geram consequências no nosso mundo. Então, desde o fato... De que, se a gente pegar aqui, colocando para um exemplo simples, se a gente pegar aqui um, um PM lá do interior de Goiás, que pega o celular da pessoa que acabou de cometer um furto, mexe no celular dele, mexe no WhatsApp dele, e a partir daí ele coloca várias informações que vão parar no processo, e aí esse processo vai rolando, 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 até que chega o STJ e fala: olha, não pode mexer no WhatsApp do, da pessoa se não tiver autorização judicial. Essa informação está aqui, está aqui no STJ, veio no STJ. Ela voltou para aquele PM do interior do, de Goiás? Para ele saber que ele, ele tem que parar de fazer isso? Não, essa informação não volta. Por quê? Porque, assim como o doutor Alexandre falou, não existe articulação. E essa articulação também não existe em outras esferas. Então, a gente tem aqui a CVM preocupada em punir nas, nas punições administrativas, a, o Judiciário preocupado nas punições penais, né? As normas se confundem, não existe. É, e aí entra a questão do bis Não existe uma, uma legislação coesa, né? Com, que que, que é, preveja uma gravidade crescente. Então, crescente. Olha, daqui até aqui é ilícito administrativo. A partir daqui vai ficando mais grave e você vai entrar na, na esfera penal, porque afinal de contas o penal deveria ser a última raça, né? Então. O que aí eu volto a me perguntar vamos lá para a parte da execução penal né é, no, O Dr Marcelo Cavalli tem um livro de Insider trading em que ele colocou 10 casos ele citou 10 casos reais né de insider Trend no Brasil começando pela Sadia Perdigão em que houve uma condenação e ele começa a citar vários outros alguns que teve absolvição outros que teve foi pego pela prescrição né que é o nosso grande fantasma que é a prescrição que é o tempo né? E aí eu me pergunto, né? Que é uma crítica que a gente tem, uh, e aí voltando até na questão do do, do espírito do crime do insider trading. né? A pessoa que comete insider trading, aquele que acha que ele, o mundo é dos espertos, né? Mas por quê? Não, mas eu tinha informação, não é tão grave, eu só fui, né? O mundo é dos espertos. E aí o que eu me pergunto é: essa pessoa, se eventualmente ela passar por tudo isso, ela vai reincidir, porque esse é o grande problema de alguns tipos de crime, em que a pessoa fala que, não, mas todo mundo faz, né? Eu faço, ele faz, é normal, o mundo é dos espertos, eu tenho que garantir o meu, né? Como é que é a história? A farinha é pouca, o meu pirão primeiro. Então, uh, é muito importante, necessário e essencial essa articulação. Porque é um crime que cabe em tese né em muitos casos pode vir a caber acordo de não persecução penal e esse acordo de persecução penal tem que ser muito bem costurado entre o Ministério Público e a CV. não vai ser um acordo de persecução penal falando para o cara fazer algum servicinho qualquer simples ou dando cesta básica que vai ter algum efeito. A punição precisa ter a punição, na verdade o caráter educativo do acordo de não persecução penal precisa ter uma outra costura muito maior, porque hoje em dia eu me pergunto e talvez eu tenha até uma impressão de que eventuais pessoas que que estejam na mira, né, uh, de um crime, de um de um ilícito dentro do mercado de capitais, de quem eles têm mais medo? Alguém aqui saberia a resposta? Eles têm mais medo da CVM ou têm mais medo do judiciário? Eu riscaria dizer que tem mais medo da CVM. E isso é muito sério, isso é muito sério, porque isso demonstra que o nosso sistema penal não tá funcionando. Porque ele fala assim, olha, você tem que tomar mais cuidado com a CVM do que com o judiciário, porque o judiciário tem prescrição, né, a gente pode né, recorrer e tal, aí depois na hora que vai executar a pena também, vai, converte em cesta básica, tá tudo certo. Então essa articulação voltando, né, para a palavra chave aqui que é articulação. Essa articulação precisa ser muito bem feita. Ela precisa ser muito bem feita porque a gente precisa ter a visão macro do processo penal. Nunca, nunca deixar de ter em mente para que serve aquilo, né? Que é o caráter repressivo, é o caráter educativo, o caráter preventivo daquela ação. Se não tiver tudo isso, se não tiver esse pensamento, nada serve, de nada serve. E não pode, as pessoas não podem ter mais medo da CVM do que do judiciário. Então é muito importante que essa conversa tenha sido trazida aqui para o judiciário, né, para a gente conversar sobre isso, para a gente ver o que está que fazendo de errado e para a gente redefinir essa articulação. Né? Então seria essas minhas as minhas colocações aí, devolvendo a palavra aqui para nossa querida presidente. Parece que a nossa debatedora foi a um ponto extremamente importante, né? Temos mais medo da CVM do que do judiciário. que é alguma coisa errada aí nessa, nessa equação toda. Né? <laughs> Cumprimento a doutora Renata. E agora nós partimos para o encerramento, não é, doutor? Isso? Partimos para a nossa palestra de encerramento com o Dr. João Pedro Nascimento, que é presidente da CVM, que tem aqui também um, um extenso currículo resumido. Né? Ele é presidente da CVM, é mestre e doutor em Direito Comercial pela USP, pós-graduado em Direito Empresarial com concentração em Direito Societário e Mercado de Capitais pela FGV Direito Rio. No exercício da advocacia, trabalha em escritórios com reconhecida atuação em direito societário, mercados de mercado de capitais e operações M&A, além de ter sido gerente geral jurídico de um grupo societário que contemplava companhias abertas do mercado de capitais do Brasil. É professora há mais de 10 anos de cursos de graduação e pós-graduação da FGV Direito do Rio ele aqui modestamente disse que eu não precisaria dizer o nome dos livros, mas aí ele acrescentou que ele tem outros além desses, então é bom dar, fazermos uma pesquisa. Ele é autor dos livros Medidas Defensivas à Tomada de Controle das Companhias, Assembleias Digitais e Outros Reflexos das Tecnologias nas Assembleias de Sociedades Anônimas, Temas de Direito Empresarial e tem, além de outros livros, diversos artigos. Em revistas especializadas. É um jovem que já alcançou a posição de presidente da CVM, e nada melhor, ninguém melhor que ele para encerrar esse evento, trazendo aqui o seu conhecimento, as suas considerações. Passo a palavra então ao nosso palestrante. Bom dia a todos. Então, se cabe a mim o um encerramento, mais importante do que dividir o conhecimento é dividir a sensibilidade. Para agradecer a todos pela manhã de hoje. É, primeiro, então, em nome de todos, eu queria parabenizar aqui os idealizadores, Marina Coppola, Per Paolo, queria cumprimentar os integrantes da mesa, queria parabenizar a EMAG, na figura da Desembargadora Federal Marisa Santos, queria, enfim, elogiar todos os palestrantes que me antecederam, Falar por último tem duas grandes percepções. Primeiro, que se torna mais difícil, porque os anteriores levantam a régua, então você tem que trazer algo mais bacana ou alguma coisa do gênero. Mas, no caso de uma composição tão heterogênea e tão bacana como foi essa, fica mais fácil, porque eu posso ser mais direto, objetivo e passar algumas mensagens que eu acho que são importantes. A primeira é institucional. Na nossa gestão à frente da CVM, uma das características principais é o diálogo e a interação. Eu gostei, e fico feliz de ter ouvido do Alexandre a palavra articulação, e gostei demais da colega ter lembrado essa palavra, porque ninguém faz nada sozinho. Eu não queria que as pessoas temessem mais a CVM do que a Justiça Federal. Eu queria que as pessoas soubessem que a gente funciona em conjunto. Essa é uma mensagem que esse encontro de hoje é capaz de passar para todos, né? A gente está aqui para aprender com vocês, está aqui para dividir um pouco da nossa experiência e a gente está aqui para lançar uma pedra fundamental de um, de, de um constante relacionamento. Muito rapidamente, eu pediria que passasse o slide. Primeira colocação aqui. Eu estou com o passador? Ah, desculpa. Desculpa. Bom. Direito é questão de perspectiva que é passou. É, bom, eu queria dizer novamente que essas opiniões são minhas, o que não quer dizer que elas também em algum momento não encontrem eco na casa, mas é importante que cada um aqui se responsabilize pelo teor das suas declarações. Então, o replico que o meu colega Papera tinha feito, e o meu irmão de batalha de todos os dias, Alexandre. Tá? Queria muito rapidamente, só para passar aqui para a turma que eventualmente não conhece a rotina da CV. não tem problema nenhum obrigado pela sua ajuda a gente fala muito da CVM e a gente fala da, do escopo de atuação da CVM né? a CVM no final das contas ela é o órgão do governo federal responsável pela regulação do mercado de capitais e a gente tem uma competência que é bastante abrangente e que se divide em vários poderes função dentre eles o poder função de disciplinar fiscalizar e desenvolver o mercado de capitais quando a gente fala da atuação sancionadora da CVM, e até o título do encontro de hoje é feliz e merece um elogio, que é a palavra diálogo, num tempo em que as pessoas têm que aprender a dialogar umas com as outras e respeitar as diferenças de opiniões. A gente, em tese, quer valorizar as interações, a gente tem que valorizar as opiniões diversas. A atuação sancionadora da CVM é um desdobramento natural desse nosso poder de fiscalização e ela acaba sendo um dos nossos principais. Modos de exercício do poder de polícia, né? Quando a gente fala em poder de polícia, a gente fala que a CVM tem aí uma função de coibir e punir condutas que sejam lesivas ao mercado de capitais. E aí a lei nos atribui várias formas para poder fazer isso, algumas de maneira preventiva e outras de maneira repressiva. E aí eu queria até fazer um apanhado aqui, é, primeiro, a ação que foi feita durante essa semana em relação à solicitação de algumas informações. Prestação de documentos, Isso tudo em previsão na lei, a gente pode examinar, extrair cópias de documentos, intimar pessoas a prestarem informações. É, entendo também bastante razoável e coerente a colocação do Alexandre no sentido de que a acusação é um ato de extrema responsabilidade, tem que ser feito depois de um Trabalho cuidadoso com base em elementos científicos para verificar se existe de fato, a partir da análise das provas, substância suficiente para se fazer uma peça acusatória. A gente tem na nossa é, espera de atuação a possibilidade de, eventualmente, olhando para o nosso público regulado, que são os emissores, são. É, os entes do mercado de capitais suspender a negociação de valores mobiliários, suspender ou cancelar os registros de que tratam a lei 6385, divulgar informação, etc. Um conjunto de regras que vai dar eco a essa nossa capacidade de, de maneira preventiva ou de maneira posterior, adotar medidas no sentido de evitar que se perpetuem falhas de mercado. Ao mesmo tempo, como um desdobramento lógico do poder de polícia, a CVM tem a possibilidade de estabelecer sanções de ordem administrativa. Essas sanções são decorrência dos nossos processos administrativos sancionadores e elas têm natureza diversa, desde a ideia da advertência, a imposição de multas, a inabilitação para o exercício de cargos, a suspensão para autorização registro, inabilitação para atividade, proibição para práticas e etc. É interessante que a gente também precisa ter um. Um cuidado bastante importante para entender qual é o momento adequado que a sanção deve ser destinada e para quem que aquela sanção é mais adequada. Brincadeira, por exemplo, outro dia conversando com aqui com a Juju, a gente estava falando de um sujeito que é, infelizmente era um fraudador e tinha todos os elementos na peça acusatória para que ele viesse a ser posteriormente durante um contexto de um julgamento condenado, etc. E aí a gente olhou para aquele caso, a gente falou assim, ah, esse caso aqui é passível de inabilitação. É, a gente tinha que, na verdade, proibir ele de atuar no mercado de capitais. Só que o sujeito, no final das contas, ele sempre trabalhou no mercado marginal. Então, assim, eu vou inabilitar ou vou proibir um cara que nunca participou do mercado de capitais de integral, o mercado de capitais, no final das contas, assim, esse é o remédio adequado para uma conduta lesiva. Então, assim, tem um trabalho que é muito humano por trás da, da, da cadeira, né? Então, assim, a gente defende muito o uso de novas tecnologias, a gente defende muito o uso de sistemas, softwares, analytics e outras questões no mundo que usa cada vez mais tecnologia para monitorar, supervisionar e para poder fazer várias das atividades que são desdobramentos naturais dessas, desses poderes-função que são atribuídos à CVM. Mas, assim... É isso é sobre pessoas. A gente sempre tem que lembrar que são seres humanos e que nós também somos seres humanos e que nessa nesse juízo a gente tem que tentar adequar a própria sanção administrativa para fazer com que esse remédio seja adequado ao paciente e a gente lembrar aquela frase famosa do Paracelso, né, que o que diferencia o remédio e o veneno é a dose. Então eventualmente assim, você poder ouvir a experiência do do direito penal, a experiência do processo penal, o que os colegas fazem na Justiça Federal, isso tudo para a gente, além de enriquecedor, faz com que a gente consiga executar o nosso trabalho melhor. Recentemente, o poder é, punitivo da CVM foi substancialmente incrementado. Né? A gente teve recentemente uma lei, que foi a Lei 13.506, de 2017. Que aumentou o valor das taxas, das multas que podem ser impostas pela CVM, basicamente prevendo alguns limites, 50 milhões, ou o dobro do valor da operação ou da operação irregular, três vezes o montante da vantagem econômica ou da perda evitada, o dobro do prejuízo causado aos investidores. E assim, a gente atualmente vive um momento especial na, na, na agenda sancionadora, porque. Vários dos ilícitos que estão sendo julgados até hoje ocorreram em situações cujo fato gerador havia sido praticado antes da vigência da nova regra. Então, agora a gente está vivendo um momento importante de transição para essas sanções administrativas de valor mais elevado. E a gente teve aqui a presença tanto do Henrique Machado quanto do nosso Otávio Yasbek, que são ex-diretores que fizeram trabalhos importantes para a CVM e a gente realmente precisa beber na fonte do, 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 da Justiça Federal no sentido de é, apertar o torniquete, verificar de que maneira que essas nossas sanções de fato podem se tornar um pouco mais rigorosas, mas ao mesmo tempo tentar entender se a sanção por si só ela é um fim em si mesmo, né? Então assim a brincadeira que eu citei aqui no caso da Juju é que assim eventualmente a inabilitação seria realmente uma sanção severa. Mas inabilitar uma pessoa do mercado não organizado, do mercado marginal, para ingressar no mercado margin... organizado, é assim, é você dar um picolé para uma criança com sede na praia, no final do dia, entendeu? Então, assim, é importante que a gente entenda e aprenda com as experiências que vêm do judiciário como escolher, como fazer uma dosimetria responsável em relação às penas. E aqui volta mais um elogio à Marina pela concepção do encontro. Porque, assim, nessa ideia da dosimetria das penas, a gente tem observado que o processo administrativo sancionador importou vários conceitos daquele método trifásico, que já é aplicado há anos pelo processo penal. E a gente vem tentando fazer isso de uma maneira cuidadosa e responsável, justamente para também trazer previsibilidade para os regulados. Assim, o direito não é e nunca será uma ciência exata. E eu acho que isso enobrece a função dos julgadores, dos aplicadores do direito, no sentido de acomodar as questões concretas às regras e às normas. É, mas, guardadas as devidas proporções, deve haver previsibilidade, deve haver uma, é, uma precisão científica no sentido da aplicação da sanção. O próprio acusado, quando ele sabe que vai ser condenado, ele tem que ter a expectativa de quanto que vai ser a sanção que ele vai receber. Nas regras de inabilitação, a gente agora tem aí também a possibilidade de estabelecer inabilitações por até 20 anos, a gente pode eventualmente privar as pessoas de exercerem determinados cargos no mercado regulado, a gente tem a possibilidade de impor proibições temporárias e questões do gênero, e, enfim, sempre olhando que a ideia de afastar alguém da execução de uma atividade no mercado de capitais deveria ser vista como a sanção mais pesada, né? E não necessariamente as pessoas enxergarão dessa maneira. Ao mesmo tempo, a sanção administrativa, o direito o sancionador administrativo, ele só vai funcionar adequadamente se ele conversar com o judiciário. Então, assim, eu diria para nossa colega justiça, da Justiça Federal, a Renata Tulotufo, que, assim, por exemplo, um fraudador, quando a gente fala assim, ó, você não pode fazer isso, e se você fizer isso, você vai ganhar uma multa de 50 milhões de reais. Um fraudador ele vai pensar assim: bom, se eu pagar 50, 50 milhões de reais, eu posso fazer isso. Então, no final das contas, se a nossa relação não tiver de fato muito azeitada, assim, é, todas essas obrigações negativas, quando elas têm um valor prefixado, uma liquidação, se isso não tiver uma interação com o direito penal, as pessoas, na verdade, vão se sentir autorizadas a realizarem aquelas coisas sabendo que uma vez pago o valor da sanção administrativa, elas estão liberadas, e essa não é a mensagem que a gente pode passar. Então assim, a gente se aproveita muito desse diálogo, a gente se aproveita muito dessa relação. Eu até vou pular um pouquinho, vou voltar depois, e nesse sentido eu queria fazer eco algumas palavras que o nosso superintendente geral falou aqui, no alto da sua experiência de alguém que serve a nossa casa há muitos anos, Hoje a gente tem convênios com o Ministério Público Federal, com a Polícia Federal, com a Justiça Federal, com vários órgãos de autorregulação, é tempo de diálogo. Mais do que nunca, a CVM está atenta à necessidade de estabelecer uma relação mais estreita com os órgãos do governo, e aí a gente olha isso como órgãos de Estado, né? como é o caso do Judiciário, os órgãos... Do Estado brasileiro, que permanecerão assim, independentemente de qualquer desdobramento eleitoral, como é o caso da CVM, do Banco Central, é, e a gente precisa dessa maior interação para ter certeza de que a gente está aplicando os remédios adequados. Só para completar aqui a minha fala, eu queria só. Eu podia falar aqui outros temas, e talvez isso extrapolasse o tema dos 15 minutos. Queria só falar o seguinte: que cada vez mais o mundo é interdisciplinar, e essa interdisciplinariedade ela é multissetorial. Então assim, um problema no mercado de capitais, muitas vezes ele envolve fenômenos do direito, das finanças e economia, da contabilidade. E dentro da caixinha do direito, certamente ele extrapola o direito empresarial, ele toca o direito administrativo, ele toca o direito penal. Então assim, é importante que a gente tenha práticas compatíveis. A gente não precisa é, pensar igual porque o pensamento absolutamente igual e idêntico ele é castrante mas a gente tem que ter pensamentos compatíveis por isso que na CVM a gente olha muito para o que faz o judiciário especialmente na nossa atuação sancionadora quando a gente tem alguns cuidados e assim engraçado que eu não havia visto ainda a exposição feita pelo nosso procurador da República, que eu respeito demais, o Rodrigo De Grandes, que a gente fala que, assim, a gente precisa estar atento para essa ideia da retroatividade, da culpabilidade, do direito ao contraditório e ampla defesa, como foi dito pelo Henrique Machado mais cedo, evitar o bis -in -idem e questões do gênero, é, e ter sempre um cuidado de ter a pessoalidade e a individualização na aplicação das sanções. Muitas vezes os processos administrativos sancionadores na CVM eles envolvem uma gama muito extensa de acusados, porque existe uma sobreposição de atividades em conjunto, etc. Às vezes a gente tem processos que tem 50 acusados, 15 acusados, 20 acusados, e a gente tem sempre o cuidado de individualizar as condutas, individualizar o julgamento. Então eu queria agradecer aos senhores para dizer que isso a gente vem aprendendo com o judiciário. E com isso eu termino a minha fala agradecendo o encontro, pedindo para que a gente volte aqui outras vezes, até para a gente também poder apresentar um pouquinho para vocês como é que a gente está evoluindo na nossa atividade sancionadora, apresentar um pouco dos nossos números, dos nossos processos, um pouco do valor das multas que vem sendo aplicadas, para ver se a gente consegue convergir e aprender um pouquinho mais com vocês. Obrigado por tudo. Bem, encerramento digno de um grande evento, Nino, Doutor Pedro Nascimento. Conhece bem a matéria de que está tratando, de modo que só nos enriqueceu mesmo é, neste momento. Bem, aqui para as suas considerações finais, eu convido a doutora Marina Coppola, que foi também coordenadora deste evento, para suas considerações finais. Bom, é, boa tarde. Eu vou ser muito breve, porque nós já estamos no final de dois dias de um evento que eu tomo a liberdade, obviamente um pouco conflitada, de reputar como é, bastante bem sucedido. Eu agradeço a presença da desembargadora Marisa, do desembargador Nino, procurador Rodrigo De Grandes, da, da desembargadora Renata, também do Alexandre, que é uma pessoa que eu conheço. A, Muitos anos, né, Alexandre, muito mais do que a gente até gostaria de admitir é, do Dr. Do João Pedro, presidente da CVM, que fez um encerramento, como a doutora Marisa falou, digno de, de, do fim de um evento desses. Esse evento ele teve o desafio de lançar um olhar mais sistemático sobre dois é, campos de estudo que são tem muitas diferenças e que são é, regidos por uma lógica e por princípios próprios que é o direito penal que é muito próximo do, do, do judiciário federal e do direito administrativo sancionador esses dois campos de estudo eles têm porém um elemento de é, interseção que é o exercício do poder punitivo do Estado por isso é, só por essa esse elemento é, sozinho, individualmente considerado, já é, justifica um estudo mais aprofundado dessas questões, afinal de contas nós estamos lidando aqui com questões de absoluta responsabilidade. Eu fico muita, muito feliz de ver essa, esse diálogo aberto e esse interesse, é, tanto do Poder Judiciário quanto da própria CVM, que está presente aqui é, na forma de seu colegiado, dos seus quadros técnicos e eu faço votos ao final desse evento que esse relacionamento próximo, essa transparência, essa troca de informações, apenas se, se aprofunde e gere muitos frutos em benefício tanto do Poder Judiciário quanto da própria CVM. Muito obrigada. Boas palavras, considerações finais do nosso diretor da EMAG, desembargador Nino Todo. Obrigado, senhor presidente. Eu quero é, aqui agregar as palavras da, da Marina, né? Como coordenador do evento, é, é isso e, e curioso aqui que quando eu fazia alguma anotação, Alexandre Pinheiro falou articulação depois essa palavra foi a palavra-chave. É isso e é isso mesmo. É, a ideia deste evento veio de, um, de uma conversa, de uma proposição. Da Marina e do Pierpaolo Botini que não está aqui, me, me procurar, nós conversamos, e o interesse da, da, da escola é, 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 é de, de diálogo sempre, da busca de conhecimento, porque este é, é o ambiente da escola de, de magistrados, como eu, eu sempre reitero, eu repito, porque eu acho que precisa ser, pedido, é um ambiente acadêmico, um ambiente de do pensar, do livre pensar, é, nós ficamos muito fechados, às vezes, nas, nas nossas caixinhas e, e a, a, com conceitos arraigados, e, e, e às vezes paramos de, de pensar. E as instituições vão funcionando aqui e ali de forma, às vezes, é, é, de, muitas vezes descoordenada, e aí ocorre até o risco, como. O começou a, a tratar e eu lamento que ele não, não, a gente não pôde aprofundar isto, mas vamos fazer do do bis meio bisinido, né? É, é, então é, e traz veja a preocupação muito bem colocada pela Renata que, assim, que é assim. Se tem mais medo de uma punição no âmbito da autarquia federal do que aquela que possa advir do poder judiciário, quer dizer, de uma parte de um dos poderes é mais é, pode gerar uma punição mais temida do que de um próprio poder da República. É preciso parar para pensar isso, a gente, começar a repensar qual é o papel é, que todos desempenhamos. Esse é o, o ambiente é, é, é este, o caminho é este. Ah, então, aquela relação custo-benefício da pena, um negócio. É, é, e nós já estamos discutindo, rediscutindo, repensando, revisando conceitos no âmbito da escola, isso é importante. E, e essa articulação, esse trabalho coordenado, é, é muito bem-vindo. Eu fico muito satisfeito, muito feliz de ver aqui, num, num evento como este, e que, dada a importância do tema. Do evento, não do evento em si, mas daquilo que se quer discutir a partir dele, da presença do presidente da CVM e a presença da presidente do tribunal. Isso demonstra a, a, a importância, a relevância que institucionalmente, institucionalmente se dá a temas dessa natureza. E a escola, o presidente e presidente, está aberta ao diálogo, né, né, aberta a discutir, e já fica um compromisso compromisso da gente aprofundar esse tema, aí de uma forma conversar com, com o doutor Alexandre Pinheiro, vamos voltar a isso, viu, Marina? Falei com a Marina também, nós vamos é, posteriormente fazer alguns cursos mais, é, até mais é, espaçado no tempo, para que a gente possa aprofundar, trazer mais é, juízo, porque este tema é do... do, do o direito é, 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 sancionador, o direito administrativo sancionador, sua relação com o direito penal. Esse é um tema de grande importância, não é só no âmbito da CVM, é, ele se espraia em outros temas também, em outros campos. Mas este, e também a questão da a proteção ao mercado de capitais, é, é fundamental, porque hoje podemos afirmar sem receber. Existe muita gente ganhando muito, indevidamente, no curso do, das operações de mercado de, de, de capitais, é, em detrimento de quem, é, do, do pequeno investidor, que, por força, às vezes dessa ação deletéria de, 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 de grandes operadores, se afasta do mercado, que é fundamental para a economia brasileira. É, então, com essas palavras eu quero agradecer é, profundamente é, é, Marina, Pir. Pela, pela ideia, pelo pelo pela coordenação do evento, agradecer a todos os palestrantes de hoje e de, de ontem que aqui estiveram. Um agradecimento especial ao pessoal da da Emag, pessoal do tribunal que nos deu todo o apoio e presidente, obrigado pela presença, doutor João Pedro, presidente, obrigado pela presença que estas palavras com as palavras encerra é, é a minha participação. É o que eu falei, se eu pego é que eu, é, o microfone, me entusiasmo, daqui a pouco a Renata me dá um cartão amarelo. É, é, mais uma vez, né, Nino? A gente conclui que o caminho certo é o que a gente vem tentando fazer nessa gestão, que é dialogar com outras instituições para compreender como elas atuam e elas compreenderem como nós atuamos também. E esse diálogo faz com que todos nós possamos crescer e atuar melhor, né? compreendendo é, todos os lados. A gente vai continuar com esse diálogo institucional, promovendo os eventos. O tribunal fará isso até o final dessa gestão. E o doutor Nino, que conhece Deus e o mundo e fala bastante, ele certamente fará muitos, <laughs> muitos eventos como esse e vai trazê-los aqui novamente. Eu agradeço a todos. Bom final de semana. Obrigada a todos vocês que assistiram. Vejo advogados aqui, inclusive. Não foi um evento só para o pessoal da CVM né? e nem da, da Magistratura Federal e nossos servidores. Então, sejam bem-vindos. Voltem sempre. Continuem prestigiando os eventos da EMAG, que são de grande qualidade. Muito obrigada a todos, aos coordenadores, aos palestrantes, à CVM, que está aqui representada pelo seu presidente. Obrigada, doutor Nino. Nosso diretor da Imag. Obrigada a todos. Está encerrado este evento brilhantemente conduzido por vocês.